Muito boa noite. É com grande alegria que voltamos a abrir a janela e o espaço aqui na Quarentena da Bola para o Campeonato de Portugal. Quem me conhece, quem tem acompanhado a Quarentena da Bola desde março sabe o quanto eu gosto deste campeonato, o quanto me diz, o quanto eu tento também dar visibilidade. Felizmente, desde a primeira hora, tivemos também aqui este apoio do Romão Afonso e da sua equipa na página Campeonato de Portugal, Campeonato das Oportunidades. Precisamente nesta ideia, nesta iniciativa, neste esforço conjunto de promover um campeonato que nos diz muito, que quanto a nós merece cada vez também mais ser falado, ser reconhecido, ser entendido, ser conhecido por quem gosta de futebol em Portugal. O Romão Afonso já está aqui connosco também. Obrigado, Romão, desde já, Boa noite. por continuarmos aqui juntos nesta caminhada. Dar-te os parabéns pela crónica no Jornal do Jogo que eu já tive a oportunidade de ler. É mais um Muito obrigado. passo importante também para a promoção do campeonato. Quem sabe o teu trabalho e da tua página nos últimos 5 anos sabe disso, e por isso dar-te aqui publicamente os parabéns. Para nós é um orgulho, e aconselho toda a gente também, a partir de agora, às quartas-feiras, Sim, é a quase estarem férias, sim. atentos. Exatamente, a Então, muito estarem obrigado. atentos à crónica do Afonso e ao facto do Jornal do Jogo abrir espaço também para um campeonato que nos diz tanto. Ora, muito bem, os convidados de hoje. E atenção, que eu não me esqueci, já recebi algumas mensagens e muito bem, quero dizer que as pessoas estão atentas. Não me esqueci da questão dos treinadores das séries mais a sul. Na próxima semana cá estarão, mas até depois de uma conversa aqui entre mim e o Afonso, entendemos que era importante fazer este programa precisamente para ilustrar e para enaltecer e para sublinhar o trabalho que tem sido feito no Campeonato de Portugal, para manter a integridade da competição, para manter a competição de pé, numa altura com tantas dúvidas e tantos pontos de interrogação. E os nossos convidados não são alheios precisamente a esta situação, pelo contrário, são todos eles gente que nos pode precisamente dizer de viva voz este trabalho fantástico que tem sido feito, na qualidade de presidente da SAD, como é o André Geraldes, a quem dou desde já as boas-vindas e agradecer o facto de estar novamente connosco e de ser um bom amigo aqui também da página do Campeonato de Portugal e de nos acompanhar. Portanto, André, obrigado mais uma vez por estar aqui connosco. Boa noite a todos e obrigado eu pelo convite mais uma vez. É também o caso do Pedro Lamita Borda, um amigo de muitos anos, é diretor do Sporting Ideal. Pedro, prazer receber-te mais uma vez na Quarentena da Bola. Tu que foste até dos primeiros a participar, na altura em março, e portanto, um prazer receber-te novamente. Acho que foi mesmo o primeiro. Boa noite. Ou dos primeiros, é verdade. Tu e o Acho Matias, na que foi altura. o primeiro, Agora primeiro. são adversários, mas é verdade, na altura estavam na Nigéria e foram dos primeiros a vir. Ora, muito bem. Alguém também que é um grande orgulho receber, um grande amigo também, que tive o privilégio de conhecer aqui por intermédio precisamente do Afonso. Um nome que ficou muito conhecido, até pela sua iniciativa, o seu esforço, sua dedicação, juntamente com mais algumas pessoas que já estiveram aqui também, na iniciativa do Futebol para a Vida, é também dos melhores jogadores do campeonato, Ibrahim Kassamá. Obrigado também por estares aqui connosco nesta noite para falar do Campeonato de Portugal. Olá, boa noite a todos. Mais uma vez, obrigado, Remo e Romão. Boa noite ao Presidente André e ao Pedro. O André dá-lhes parabéns pela boa campanha. Somos adversários dentro de campo, mas fora dele temos que reconhecer o bom trabalho que ele tem vindo a desenvolver, não só agora, mas num passado recente em que o Vato passou. Ao Pedro também estão a fazer um campeonato também fantástico. Porque é importante sempre salvaguardar aquilo que é a realidade desportiva. E neste momento tão bem, o futebol é assim mesmo, mas não fica por aqui, ainda falta muito ainda. Mas Exatamente. pelo fantástico trabalho que tem desenvolvido. E parabéns, Ibrahim, em nome de nós todos. Certamente já toda a gente quase que está aqui, ou diretamente ou indiretamente te disse, a ti e à equipa do Futebol para a Vida, muitos parabéns e um obrigado em nome do Campeonato de Portugal por o esforço que vocês têm feito e já vamos falar sobre isso, obviamente. Ora, muito bem, vamos começar por algo que nos motivou. Lá está a tal conversa que eu falava há pouco tempo com o Afonso e por isso que nos fez adiar a vinda dos treinadores das séries mais a sul aqui a este programa. Na próxima semana é isso que faremos, mas quisemos também enaltecer o trabalho que está aqui a ser feito. O esforço muitas vezes, poucas vezes falado, ou muitas vezes esquecido, assim é que é, das equipas do Campeonato de Portugal para manter a integridade da competição, para manter a competição de pé. André Geraldes, como presidente da SAD do Estrela Amadora, do Futebol Estrela, emitiram até um comunicado que nós na altura tivemos a oportunidade de ler aqui em direto na Quarentena da Bola, numa altura em que, em cima do joelho, um bocadinho, a expressão é minha,
O Campeonato de Portugal acabou por pagar por tabela uma decisão assim tomada pelo governo e que acabou por arrastar uma série de competições. Felizmente os clubes uniram-se, o Estrela de viva voz deu conta precisamente desse esforço, que eu gostava agora de voltar a enaltecer, de voltar a puxar e de perguntar ao André o que é que pode partilhar connosco desse trabalho gigante que tem sido feito para que a competição continue, para que os jogos continuem a realizar. Bom, essencialmente dizer, agradecer em primeiro lugar as palavras do Ibra e também segue daqui um grande abraço para Massamá. Existe efetivamente um conjunto de equipas neste campeonato que começou por ser em 96, agora já são menos por fruto das várias desistências ou de algumas desistências que já foram acontecendo. E alguns incumprimentos que levaram a que essas desistências acontecessem de forma forçada, e aí outras responsabilidades teriam que ser apuradas, mas há um esforço no global muito grande de todas as equipas que competem nesta terceira divisão nacional conseguirem manter as suas estruturas de pé. Tanto ao nível da forma como se organizam para que nada falte aos seus atletas, como às suas estruturas. E isso é de enaltecer num campeonato em que não tem nenhum tipo de receita ao nível de direitos televisivos, que não tem praticamente é inexistente a receita das apostas desportivas, como acontece nas duas ligas profissionais acima, e que vive sobretudo, ou uma grande parte dos clubes, da capacidade do investimento, quer da comunidade, quer do investimento privado, quer da força comercial que alguns clubes têm para conseguir fazer a angariação de patrocinadores, e portanto há que realçar o esforço levado a cabo por estes clubes, por estas pessoas que estão à frente das mais variadas sociedades desportivas, sejam elas anónimas ou não, e portanto nós, na altura, quando nos de alguma forma posicionámos perante a decisão, na altura não concordámos efetivamente com aquilo que foi trazido, ou que foi a decisão na altura da Federação, de alguma forma forçada a fazê-lo por via da decisão governamental, que depois acabou por ser corrigida e bem ao equiparar o Campeonato de Portugal às competições profissionais, essencialmente por isto, porque há muita gente que trabalha todos os dias da semana no campo, muitas equipas, não é o nosso caso concretamente, mas muitas das nossas equipas trabalham também à noite e treinam também à noite, e é importante que o culminar desse trabalho feito durante a semana seja o jogo ao fim de semana, e portanto achamos era importante tomar a dianteira no sentido de passar a mensagem que era importante as equipas do Campeonato de Portugal irem a jogo. Somos defensores dessa máxima, indo em primeiro, não indo em primeiro, queremos sempre jogar até ao fim, queremos jogar, essa é a essência do futebol. É verdade que não estávamos preparados para se calhar o momento. Nenhum de nós estava preparado para aquilo que foi esta pandemia de Covid-19, mas a partir do momento em que ela existiu, em que mais ou menos polémicas existiram decisões, em que houve uma habituação e todos entendemos o que é conviver com isto, defendemos que efetivamente o futebol não se tem verificado que tem sido um centro de contágio desta pandemia e que não deve pagar nenhum tipo, ou fazer com que exista o mínimo de impacto possível naquilo que é a não existência de competição. E, portanto, defendemos competir, defendemos jogar. Evidentemente, há jogos a ser adiados, há gente aqui a dizer-nos isso, mas também na segunda liga, também na primeira liga existiram problemas relacionados com isso, e portanto o Campeonato de Portugal não é diferente. Exatamente, mas há este esforço, e é importante deixar isso claro. Ora bem, esforço tem sido quase o nome do meio, ou trabalho, ou dedicação, grande dedicação a isto, para quem está
neste contexto insular, como é o Sporting Ideal, Pedro. Vocês, todas as semanas, representam um grande desafio, seja quando vêm ao continente, seja para receber os vossos adversários. Sim, boa noite. Aqui nos Açores é diferente. É diferente. Os desafios são diários, nem é todas as semanas, é diariamente. Porque nós praticamente andamos a testar de todas as semanas. Aqui toda a gente é testada. No último jogo resolvemos ser testados em Lisboa, dentro do hotel, durante o estágio, para quando chegássemos cá não perdermos muito tempo para na chegada ao aeroporto, em vez de ser testados ao aeroporto. Mas lá está, passados 6 dias estamos obrigados a fazer o teste segundo dia e andamos disto, sempre a ser testados. Sendo que aqui temos que fazer obrigatoriamente 2 testes, nunca é um teste como é no continente, que só fazem um teste na narina, aqui temos que fazer narina e boca, mas pronto, nós vemos isso como uma oportunidade também de termos a certeza que nada acontece connosco e que ninguém está contaminado. Fomos a segunda equipa em Portugal que teve em quarentena profilática do grupo de trabalho todo, mesmo sem ter havido contacto permanente com o atleta que teve positivo, mas nós cá nos arranjámos e tentámos de uma maneira ou de outra adiar as jornadas e estamos cá para competir. Nós por nós jogávamos todos os dias, não usamos o Covid como desculpa, temos que nos adaptar àquilo que é esta realidade, e se tivermos competido 3 em 3 dias, como já o fizemos, como a Estrela está a fazer neste momento, assim tem que ser. Agora, parar não é uma opção. Eu acho que há muita gente que se esquece. Neste campeonato há equipas que pagam muito, que têm salários, que são profissionais. Nós também temos, felizmente, temos uma equipa profissional, mas há equipas em Portugal que têm miúdos jogadores que, não sendo profissionais, acabam por ser profissionais e ganham 200, 300 euros por mês, e é com esse dinheiro que eles subsistissem. Agora falhou uma palavra. Subsistem, exatamente. E lá está, se os clubes pararem, se o campeonato parar, estes miúdos vão acabar por ficar sem comer, sem casas pagas, e depois lá está, tem que ligar para o Ibra vir dar uma ajuda, porque a coisa está complicada, não é? E depois também temos a Federação, que aceita a inscrição de certas sociedades desportivas, como diz o André, anónimas ou não, sem ter, e sabendo que a coisa se vai repetir, e casos de desespero, despejos, sem terem comida para comer, sem condições de treino. Nós aqui tentamos no mínimo que eles tenham os mínimos do possível para que um ser humano viva e subsista. Ora bem, como vocês perceberam, e quem está em casa, e agradeço a opinião, eu gosto muito disto, é o que eu digo sempre com respeito, mas gosto das opiniões que nos fazem refletir, e obrigado ao Pedro Miguel Andrade por isso, é diretor do Vila Cortês, que para ele diz que este campeonato devia de ser cancelado porque, diz ele, a despesa não compensa a receita para os clubes, e pelo menos diz Pedro Miguel Andrade, sem a ajuda da Federação é possível continuar o campeonato. Fica este registro, poderemos comentar daqui a pouco. Aproveitar também para te perguntar, Ibra, como jogador, como uma das figuras do campeonato, até também pela tua qualidade, mas pelo Futebol para a Vida também, o que é que te parece? Achas importante este esforço que tem sido feito da parte dos clubes, das estruturas, de vocês também, jogadores, para que a prova não pare, precisamente porque há muitas famílias ligadas aos jogadores, treinadores, staffs, a depender também do facto do campeonato se ir realizando? Eu concordo, acho que até seria, eu vou utilizar um termo vergonhoso, tu conheces-me e sabes que eu não tenho nenhum problema em falar sobre as coisas, acho que seria vergonhoso e uma falta de respeito para as pessoas que lideram os clubes e que fazem um esforço tremendo para poder cumprir com aquilo que é as necessidades inerentes a uma profissão, porque isto é uma profissão para muitos. Eu acho que 80, 90% dos jogadores do Campeonato de Portugal conseguem e têm feito vida do Campeonato de Portugal. Se não querem ajudar, não prejudiquem também, porque acho que a Federação podia e devia olhar para os clubes de uma forma diferente, devia apoiar, porque isto é aquilo que dá credibilidade ao nosso desporto, porque o Campeonato de Portugal é o maior campeonato português em termos de quantidade, é onde os clubes se alimentam de vários jogadores que saem daqui para outros patamares, e acho que deviam também olhar para aquilo que é o esforço que os clubes sérios fazem. Há casos de equipas que não sei como é que é possível, ano após ano, vão se inscrevendo e continuam sempre com as mesmas histórias, parece que só nós é que sabemos e mais ninguém sabe.
Acho que é algo que tem que ser descortinado de uma vez por todas. Acho que estas coisas têm que parar, até porque é uma competição desleal, porque há clubes que pagam e muitas das vezes não conseguem buscar aquele jogador, se calhar por um valor que era factual e que pagava, e outra equipa que aos anos que não paga consegue buscar estes mesmos atletas. Acho que nós temos que ver muita coisa que tem passado no nosso campeonato. A verdade desportiva está comprometida nesse caso, não é? No fundo. Já está comprometida há muito tempo. Acho que nós temos que começar a levantar o véu e fazer perceber às pessoas que o futebol é mais velho que todos nós e o futebol merece respeito. E nós, enquanto campeonato de Portugal, acho que as pessoas têm que olhar para estas pessoas que fazem um sacrifício enorme. Eu falo pelo meu, o meu clube não me deixa faltar nada. Nem a mim, nem aos meus colegas, mesmo na altura que parou o campeonato, cumpriram até ao fim, e não acho justo que a Federação, muitas das vezes, porque tem que ser apontado, a Federação é uma Federação que tem condições para poder olhar por nós e poder nos dar mais algum tipo de condição. Ora bem, agradecer ao Presidente da Associação de Futebol de Lisboa, Nuno Lobo, as palavras que dedica a mim e ao Afonso, e também agradecer as que deixa ao Estrela e ao André Geraldes, que terá a oportunidade daqui a pouco também de responder a isso. Já agora o Presidente do Gondomar, meu amigo Álvaro Cerqueira. Presidente, o seu comentário ficou aqui cortado, peço-lhe que volte a escrevê-lo, que é para eu depois colocar no ar na totalidade. Afonso, precisamente quando nós falamos e estamos a falar deste programa, eu gosto sempre de trocar ideias contigo, tu dizias, é importante enaltecer o trabalho fantástico e incrível que se tem feito no Campeonato de Portugal para que a competição continue. Portanto, dar-te a oportunidade de falar sobre isso e de colocar essas questões que entendas, como sempre. Em primeiro lugar, boa noite a todos e obrigado por me deixarem participar nesta cimeira da Série G. Exatamente. Estou a brincar. Mas é bom e foi aquilo que falámos, é importante termos este programa e por acaso calhou serem todos da mesma série, mas eu acho que representam muito bem aquilo que é o campeonato e por isso é que temos aqui pessoas do Gondomar, do Vila Cortês, de N clubes do campeonato que se revêem nestas pessoas e naquilo que falamos e que também podem participar através dos comentários. Eu acho que o esforço está mais que evidente, não é? O esforço que todos estamos a fazer, quando digo todos, digo não só os clubes, mas também a comunicação social, a própria federação, que também está a fazer um esforço grande, pelo menos para isto acontecer e para isto ir a bom porto, e todas as outras pessoas que intervêm no campeonato. É um esforço coletivo, um esforço de todos. Eu acho que é importante que isto realmente seja recompensado esse esforço, porque nós temos casos que, eu acho que todos os clubes, não conhecendo a realidade de cada um, mas os clubes não podem dizer que estão bem, não é? Porque não havendo receitas e havendo despesas, as coisas são mais difíceis do que o normal. Alguns podem estar mais difíceis, outros podem não estar tanto, mas acredito que nem todos não estão a passar um bom bocado, mas mesmo assim estão a fazer um grande esforço. E se raramente estes clubes tiveram um reconhecimento disso, porque este campeonato já era um campeonato de despesa, mesmo antes do Covid, não é? Era um campeonato onde as receitas eram basicamente nulas e as despesas eram muitas. E nós temos, eu acho que é importante mudar um paradigma disto, e foi aquilo que eu escrevi hoje na crónica do jogo, não é? Que temos que olhar cada vez mais para um sistema de... Carrei aqui no mudo. Temos que ver cada vez mais um sistema do futebol como uma pirâmide onde todos se ajudam a todos e nós só conseguimos ter uma pirâmide forte no topo se a base for também forte, senão toda essa pirâmide pode se desmoronar. E é importante, nós vimos nesta semana, por exemplo, nós temos exemplos muito claros. Em Inglaterra, a Premier League, os clubes organizaram-se e eles próprios distribuíram milhões, não sei o número certo, mas basta pesquisar nas notícias, e distribuíram vários milhões pelos clubes da Liga 3 e da Liga 4 de Inglaterra, não sei os nomes, mas fizeram isso. Também eu vi hoje uma notícia qualquer que nas receitas televisivas alemães, também esse esforço vai ser mais repartido pelos clubes, mesmo na primeira divisão, onde se aposta muito... Onde há objetivos claros, eu acho que era de haver com a aposta na formação, no jogador alemão, e havia alguns objetivos, não sei se alguém mais leu e pode falar mais sobre isso. Ou seja, eu acho que é importante olharmos para um campeonato de Portugal que não seja apenas de uma despesa, mas realmente seja
e algo que é onde as equipas participam, que acaba por ser quase um bocado participar por participar, mas onde realmente haja não só esse fluxo de jogadores e treinadores que passem e que alimentem as ligas cimeiras, mas para isso é preciso criar condições. Foi aquilo que acabamos o artigo a dizer, isso é preciso que se criem condições para cada vez mais estes clubes serem fortes, e não o contrário, cada vez estamos a enfraquecer aos poucos e poucos os clubes, quando realmente deve ser o contrário, porque isso mais tarde ou mais cedo acabará por ser o reflexo de todo o nosso futebol nacional. André, o Afonso toca aqui em questões importantes e já agora pergunto-lhe diretamente. Estas questões dos abandonos no Campeonato de Portugal, obviamente, não ajudam ninguém, nem interessam a ninguém, não é bom para ninguém. Obviamente, cada clube depois trata de si e o Estrela tem que se concentrar naquilo que está a fazer. Já agora, também um abraço ao amigo Artur Fernandes, o Joca, presidente da Associação Nacional da Gente, também deixa aqui um abraço a mim e ao programa. Portanto, tocando nisto que o Afonso dizia, precisamente também, este esforço tem sido feito, a vossa intervenção como Estrela para enaltecer o trabalho que tem sido feito para manter a integridade da competição, é no fundo também isto, um esforço para que se olhe para esta competição da mesma maneira como se olha para o futebol profissional, porque merece essa equiparação, apesar das devidas diferenças. Desculpa, André. Desculpa, André, deixa-me só acrescentar uma coisa no meu comentário, só para que eu esqueci de dizer uma coisa. E que nós já recebemos, isto é muito importante, nós já recebemos mensagens de clubes que já desportivamente a coisa já não está, financeiramente já não está fácil e desportivamente também já não está muito fácil. E os clubes, eles dizem-nos que era muito fácil eles dizerem assim: olha, partido 2 não tenho condições e vou dizer que é Covid e desisto. Mas eu não quero fazer isso pelo campeonato. Acho que é uma falta de respeito por todos, acho que é uma falta. E ninguém os levava mal. Tens de dizer, lançavam que apagava uma notícia para fora. Olha o caso do Vila Cortês, que ainda agora comentar, olha, é Covid, está muito difícil isto, desculpem lá, para onde há mais. Era muito fácil para todos. E acho que os clubes estão a fazer um esforço muito grande para isto acontecer. E tem que haver uma real atenção para não é só falar, tem que haver uma real atenção para no futuro premiar toda a gente que está a levar isto a cabo. Então, duas ou três coisas. Primeiro, deixar também um abraço a todos os que vão passando por aqui. Eu tenho visto aqui algumas mensagens. Ao Artur, ao Presidente da Associação Nacional de Futebol, ao Presidente da Associação de Futebol de Lisboa e a todos aqueles que também estão aqui a acompanhar-nos. Não só no nosso caso, no meu caso mais específico na Amadora, mas a todos os desportistas no geral que acompanham e bem este excelente programa do Remo. Em segundo lugar... Eu, para não ferir suscetibilidades, mas falando objetivamente do que é necessário falar, existe de facto mecanismos que se poderiam ativar para as mais variadas sociedades desportivas. Eu não vou falar de anónimas, como já perceberam ou não, porque para mim é futebol, para nós é futebol, estamos aqui, estamos a falar de futebol, poderem, nesta altura, de facto, poderem ter uma ajuda suplementar relativamente àquilo que existe neste momento no Campeonato de Portugal. Porque, como disse há pouco, os clubes, efetivamente, as receitas que têm neste momento são praticamente inexistentes. Vale, provavelmente, a capacidade de angariação, como disse, de patrocínios e de investimento privado. Às vezes, nós temos, no global, em Portugal, o hábito de, por vezes, criticar muito a Federação Portuguesa de Futebol e não é fácil de todo fazer a organização de uma competição com 96 clubes. Podemos apurar responsabilidades, obviamente, e cada um tem a nossa opinião, porque é que alguns desses clubes acabam por serem aceitos no Campeonato de Portugal, e isto é que provavelmente é pôr o dedo na ferida, porque não cumprem os pressupostos, e há pouco o Ibra, de alguma forma, tocava assim de raspão neste assunto, não é? Porque depois acabam por não conseguir cumprir os compromissos com que, enfim, inicialmente se predispuseram a ter para com os jogadores e com os dirigentes. Mas eu tenho que dizer aqui isto e tenho que elogiar os sinais que começam a existir de vontade da Federação Portuguesa de Futebol em fazer algumas alterações no futebol nacional. E tenho que dizer, porque de facto também é uma opinião pessoal e vale sempre o que vale, a criação
da nova Liga 3, se de facto forem aplicados a terceira Liga, os pressupostos que estão em cima da mesa, vai ser importante para a evolução do futebol nacional. Não estou a falar do Estrela, do Real, do Sporting Ideal ou de quem quer que seja. Estou a falar do futebol português para a sustentabilidade, para a evolução do futebol nacional. A terceira liga parece-me, pessoalmente, que é uma decisão muito importante para o futebol nacional, para o futebol em Portugal. Vai possibilitar que exista uma transição mais normalizada daquilo que é a ascensão a uma liga profissional, porque até aqui tínhamos um modelo de 96 clubes em que, se ganhasse uma série, podia correr uma coisa mal no último segundo jogo, um fora de jogo mal assinalado, e tivemos vários exemplos disso nos últimos anos, em que equipas caíam por um infortúnio e que tinham feito uma primeira fase de competição formidável. Portanto, temos vários exemplos nos últimos anos nesse sentido, e penso que essa criação da Liga 3 é de facto algo que deve ficar vincado, e queria ter a oportunidade de publicamente, já o fiz noutras ocasiões, agora não deixo de o fazer, que é importantíssimo para a evolução do futebol. Agora, é necessário que estes sinais, como a criação da Liga 3, tenham continuidade e que existam mais sinais para o apoio das instituições, dos vários organismos, a estas à terceira liga e ao futuro campeonato de Portugal, e vindo por aí fora e já entrando aqui numa lógica mais das associações de futebol, às próprias competições distritais, porque assim é que é a essência do futebol, não é? É a possibilidade pelo mérito esportivo, as equipas que se projetem, que se organizem para isso, poderem subir todos estes patamares e poderem sonhar até chegar lá acima. Portanto, eu não queria ser assim, não queria ter uma conversa propriamente muito política para as pessoas não me entenderem, mas queria deixar esta mensagem, que era importante estas mudanças que estão a existir, importante estes sinais de mudanças que estão a existir, mas importante continuar a existirem mais sinais para que rapidamente os clubes também possam sentir que não estão entregues só àquilo que são as suas receitas de patrocínios, aos seus investimentos privados, mas que existe aqui uma conjugação de várias entidades para que eles consigam, enfim, sobreviver e não entrar em parafuso, com esse exemplo, ainda agora o Romão estava a falar sobre isso. Portanto, temos vários exemplos por esse país fora, de clubes que não se conseguem sustentar para sobreviver e para conseguir fazer com que os seus atletas, treinadores, estrutura, consigam sobreviver. Isso é importante deixar claro, e que esse primeiro sinal da criação da Liga 3 seja apenas um pontapé de saída para aquilo que ainda está muito por fazer no futebol em Portugal, mas que tenho a certeza absoluta que as pessoas estão atentas e com corrigir. Ibrahim, agora vou a ti, no aspecto, tendo em conta o que disse o Afonso e o que estava a dizer o André Geraldes, mas também a tua primeira intervenção, e também tendo em conta, felizmente, muita gente ouve este programa, tal como muita gente segue, ainda mais gente segue a página Campeonato de Portugal, Campeonato das Oportunidades, e é um patamar importante para ouvirem aquilo que muitas vezes é a opinião de quem está dentro do campeonato. Como jogador, como membro do Futebol para a Vida, tendo em conta que estamos aqui a falar do que é preciso também trilhar para o campeonato ser ainda mais reconhecido, apoiado, o que é que achas importante? Eu acho que, como o André disse bem, há muita coisa que provavelmente está a ser feita que é para melhorar, mas tu, quando trilhas um caminho, não podes ficar pelo caminho. Tem que haver muitos mais sinais no intuito de haver melhorias para que todos possam se sentir confortáveis. Porque senão chega o dia que nós mesmo, enquanto jogadores, vamos perceber que não vale a pena continuar a jogar futebol. E se calhar o que é que vai ser da terceira liga e do futuro campeonato de Portugal? Provavelmente não vais ter jogadores. Porque nós chegamos a um ponto, eu por acaso, eu sou felizardo, nunca tive problemas com clubes que não cumprissem, nunca passei por isso. Hoje tenho visto coisas no Futebol para a Vida surreais, pensava que não existiam no nosso país, que nós somos um país pequeno e organizado.
e que nenhum jogador merece, nenhum jogador, nenhuma jogadora merece passar por aquilo que está a passar. Eu acho que fundamental é olhar para os clubes e olhar para as pessoas que fazem o clube ter um meio de subsistência. Acho que é importante olhar para o jogador, porque acho que é parte integral do processo. Acho que sem os jogadores não existe futebol. E acho que as pessoas cada vez mais têm que se consciencializar que o jogador tem que ter outro tipo de condições. E quem dá essas condições ao jogador é os clubes. E acho que dá para se fazer mais, na minha opinião. Na minha opinião, dá para se fazer mais. Porque não vamos... Mas quando dizes fazer mais, é ser mais exigente com os clubes que se inscrevem? É essa a tua opinião? Claramente. Acho que... Porque existe... O tratamento é igual tanto para quem paga como para quem não paga. E eu não consigo perceber como é que isto, até nos tempos de hoje, com tanta informação que existe, como é que continua a acontecer o mesmo. Não é justo, como eu já disse várias vezes, não é justo. Não está aqui em questão o Real, ou Estrela, ou o Ideal. Sim, não está aqui... Clubes sérios que fazem esforços tremendos para poder cumprir com aquilo que se propuseram a fazer, estão a competir com as mesmas pessoas que, ano após ano, continuam a cometer as mesmas lacunas. Porque nós temos visto é clubes enganar jogadores. É clubes enganar jogadores. Nós não temos visto falhou. Porque a pandemia só veio estabilizar aquilo que já existia. Nós temos que ter atenção a isto. A pandemia só veio estabilizar aquilo que já veio acontecer. Porque isto não, a pandemia não veio trazer todos os problemas, não vamos dizer. Porque nós sabemos que o Campeonato de Portugal quase não tem receitas. Está bem que estamos mais fragilizados porque não existe adeptos, mas ninguém vive dos adeptos. Nenhum clube do Campeonato de Portugal vive daquilo que os adeptos dá. Claro que dá um certo aconchego para se poder, se calhar, liquidar algumas coisas, mas não é responsável de tudo que tem acontecido. E é como eu disse, acho que cada vez mais os clubes têm que se unir, na minha opinião. Acho que todos os clubes devem se unir, porque só serão adversários dentro de campo, e se fazer ouvir naquilo que são as coisas que se podem melhorar e fazer alguma coisa em conjunto. Foi o que nós fizemos enquanto jogadores, criámos o Futebol para a Vida e em conjunto tentámos fazer perceber às pessoas que existe este tipo de dificuldades. E acho que os clubes têm que se unir, na minha opinião, porque só serão adversários dentro de campo. Fora dele, todos lutam para um futebol melhor, todos lutam para as melhores condições, porque se tiver melhores condições, todos os clubes sairão melhor desta situação. É a minha opinião. Acho que falta mais união entre os clubes, na minha opinião. É, isso ficou bem visível na outra fase do campeonato, com algumas divisões, quando foi a altura das subidas, mas quando mete competição já sabemos como é que isso funciona. Pedro, tu já tiveste realidades muito distintas, e quando digo isto, digo também realidades geográficas. Já tiveste em clubes mais a norte, em clubes mais a sul, em clubes nas ilhas, já não é a primeira vez. Conheces o campeonato por dentro e por fora. Como é que tu olhas para isto, pegando naquilo que disse o Afonso, o André e agora o Ibrahima também? Eu tenho vários pontos de vista. Bem, pegando naquilo que o André estava a referir em relação à criação da terceira liga, eu sou a favor que a Federação crie novas competições, que dê ênfase àquilo que é a competição em Portugal. Agora, não posso ser a favor, no caso da Federação, e nada me move contra a Federação, que crie uma Liga Revelação e que dê mais ênfase e mais vantagens a quem compete na Liga Revelação contra o Campeonato de Portugal, que é o campeonato onde eu trabalho neste momento, como não posso aceitar entrar este ano num campeonato em que só tenho duas coisas, ou sobes ou desces. Porque há uma coisa que acho que muita gente não fala: no Campeonato de Portugal deste ano só há duas opções, ou sobes ou desces, ou sobes duas divisões, ou sobes uma divisão, ou desces uma divisão, ou desces duas divisões. Que é, ou vais para a segunda liga, ou vais para a terceira liga. Ou desces ao Campeonato de Portugal, com a criação da terceira liga passa a ser a quarta liga, ou desces ao Campeonato de Portugal, ou desces à terceira e tal. Eu acho que só isso é uma coisa que... A manutenção do Campeonato de Portugal é descer de divisão. É descer de divisão, E eu neste momento, e nós vivemos aqui nos Açores, vivemos de apoios do governo, não é? Nós neste momento temos um apoio que nos é conferido por disputarmos teoricamente a terceira divisão nacional, e para o ano vou ter um apoio por disputarmos a quarta divisão nacional. Mas isto é fácil, isto resolve. Se eu jogo ao domingo em casa, em vez de viajar para Lisboa no sábado para jogar domingo, apanho um barco na segunda e chego lá na sexta-feira ou no sábado para jogar no domingo na mesma, não é? E depois ainda devo chegar a tempo, vou a Cacilhas, apanho outro barco, devo chegar a tempo para jogar cá no domingo novamente. Mas pronto, é o que é. É o que é. No que o Ibra estava a dizer, e com razão, e nós tivemos, com Estrela também,
quando houve o comunicado conjunto em relação à situação do Covid, nós todos falámos na nossa série, eu julgo que falámos quase todos, e acho que toda a gente da nossa série foi signatária. Mas eu tenho clubes com quem eu falei, porque nós depois tentámos redobrar em esforços, e disseram, opa, nós não assinámos para quê? Vocês são sempre os mesmos, pá, vocês é que percebem disto, e nós, eu ponho em dúvida que, pá, se calhar o melhor é mesmo não jogarmos, porque... Pá, vocês podem trazer o Covid para aqui ou nós levamos o Covid? Oh, Pedro, deixa eu só dizer-te que tanto eu e o Afonso também, mas na altura até partilhamos isso os dois, mas até mais eu, e depois até pedi, entre aspas, ajuda ao Afonso, fui bastante, não vou dizer criticado, mas tive uma série de presidentes que me ligaram, chateados, porque tinham sido deixados de fora do comunicado propositadamente, e eu dizia, não, de certeza que não foi isso que aconteceu, mas já agora vocês apoiam, apoiamos. Então eu, na quarentena da bola, vou pôr o vosso nome, pelo simples não se preocupem, não foram signatários na primeira fase, mas eu vou pôr. E veio essa história de, ah, são sempre os mesmos, isto é uma panelinha e tal, eu disse, pá, panelinha, mas estão lá 40 e tal clubes. Portanto, eu disse, mas ouça, não vamos agora tirar o foco do essencial, vocês apoiam, apoiamos. Então eu vou pôr o nome. Como tive muita gente a apoio. A situação, o comunicado foi uma coisa muito simples. Os clubes falaram entre todos, começámos a comunicar uns com os outros, e aqueles 40 e poucos clubes signatários, demorámos no máximo uma hora a arranjar 40 signatários. E isto foi uma hora porque havia pessoal que ainda estava acordado, claro, e não tinha visto o WhatsApp. A ideia era aquela, era demonstrar que aqueles, se calhar, até representavam os outros, não é? Exatamente. Eu, no caso, até fui contactado por uma pessoa do Estrela. Mas podia ter sido por um outro clube qualquer. Isto claro. Aqui não há... Há uma coisa que nós temos que pensar. Aqui, ou estamos a todos unidos... Se calhar é preciso olhar mais para a união e menos para estes quintais, no fundo, não é? Exatamente. Nós estamos todos unidos. Ou para o bem, ou para o mal. Não temos que... Isso é a mesma coisa que um clube me solicitar para antecipar o jogo um dia porque vai jogar com uma equipa da segunda liga para a Taça de Portugal. Por que não? Se a mim não me custa jogar um dia mais cedo, se essa equipa pode ter algum retorno financeiro ou uma vantagem numa transmissão televisiva ou até mesmo eliminar uma equipa, qual é o problema de jogarmos um dia mais cedo? Não há problema nenhum. E depois, mas isto são opiniões, e já sabemos, claro, que depois há aquelas quesilhas fora do campo que nós próprios criamos, e nós diretores também temos muita, muita culpa nisso, no cartório, mas é normal e é isso que nos move. Se calhar é o gosto pelo clube, pela profissão, pelos clubes onde estamos a trabalhar. Mas lá está, são situações que podem ser ultrapassadas com mais ou menos união, e hoje em dia com as redes sociais, com os WhatsApps, com os StreamYards, é possível toda a gente dar a sua opinião. E nós não queremos obrigar ninguém a assinar, a ser toda a gente signatária de uma ideia. Queremos é que as pessoas, ou os clubes, neste caso, os representantes de clubes que tenham outras ideias, que nos transmitam. Porque até, claro, se pode dar o caso de sermos 95 clubes a pensar erradamente e haver uma pessoa que até é o positivo, e nós não somos burros, nós conseguimos, se é essa pessoa que tem razão e nós os 95 estamos mal, opa, nós trocámos a ideia e assinámos o do outro, não há problema nenhum. Por menos na minha parte eu não vejo problema nenhum. Nós temos é que seguir em frente e lutar todos para a mesma... O mesmo objetivo, não é? Para o mesmo objetivo. Em relação ao que o Ibra dizia, pá, Eu já passei por algumas situações difíceis, uma delas contigo até, já passei por várias situações difíceis, posso dizer que uma vez fomos ganhar ao estádio de São Luís ao Farense e no fim do jogo tivemos que pegar no carro em 4 ou 5 jogadores e meter as malas para dentro do carro e ir para casa, porque já nem tínhamos de comer no frigorífico, e viemos por aí acima, e na altura não havia o Ibra, não havia havia o sindicato, mas lá está. O sindicato aparecia com o dinheiro da federação, não era com o dinheiro deles, apareciam lá para a fotografia, não é? Ali à beira da Expo, e faziam aqueles comunicados todos pimpões, mas a verdade é que não havia ajuda nenhuma aos jogadores, e nós tínhamos jogadores envolvados em redes de tráfico humano, protegidos por segredo de justiça, que nem inscritos podiam ser e tiveram que ser inscritos com outros nomes, que é uma situação que se calhar nunca passou. Aconteceu-me uma vez, no Algarve, e lá está. E, opa, temos o caso, nós temos na nossa série, o caso do Praia Público, do Praiense, em que deixaram entrar uns investidores, aceitaram a inscrição e os homens desapareceram e o pessoal do Praiense ficou. A equipa técnica ficou, os jogadores ficaram e passa tudo impune.
e passa tudo impune. E estes manezinhos, como eles chamam, que hoje compraram o Praiense, amanhã estão a comprar a Associação Desportiva Oliveirense, ou o Centro Desportivo de Fátima, ou o Sporting Clube Ideal, whatever. É o que é, e não querem lutar contra isto. Não querem lutar contra isto. Eu aí até é um caso de polícia e das questões, ou melhor, das entidades judiciais, às vezes até mais do que de outra coisa, mas também, obviamente, de a merecer atenção. Mas como eu acho que o André, eu não quero estar a falar em vez do André, mas acho que o André há pouco, Pedro, estava a querer dizer, o André vai-me corrigir se não for o caso, que esta questão da Liga 3, ou Terceira Liga, também servirá, como diz a Federação, para apertar um bocadinho a malha, não é? E, portanto, os requisitos, os pressupostos que são necessários para, poderá ajudar a que quem não tem condições, e o Ibra há pouco tocou nisso, porque nós estamos no Campeonato de Portugal em que estão a competir quem tem condições e trabalha para ter, e quem não tem condições absolutamente nenhuma para estar neste campeonato. Remo, está-se a aproximar uma data muito importante para o Campeonato de Portugal. Não sei se é do conhecimento público, mas até dia 15 de dezembro os clubes têm que fazer chegar à Federação umas declarações assinadas por os seus jogadores, não é? Se receberam, se têm dinheiros em atraso, como é que está a situação financeira deles. Exatamente. E eu quero ver quando chegar. Tu acreditas nisso? Acreditas nessa iniciativa? Eu acredito que se houvesse uma associação, talvez que não um sindicato, porque não vejo o sindicato com vontade, se calhar, de pegar também nisto que é o futebol amador. O sindicato é teoricamente será dos futebolistas profissionais, e neste campeonato há muitos amadores. Se houvesse uma força conjunta, se houvesse alguém que conseguisse falar com todos os capitães, todas as equipas, e ninguém cedesse à pressão de que ou assinas ou não recebes o que te devo, que é o que se passa em muitos clubes, pá, vais assinar isto porque para a semana eu já te pago. Para a semana é Natal, dia 24, e toda a gente acredita no Pai Natal. E esses jogadores, muito provavelmente, vamos ter, pá, não digo centenas, mas dezenas de jogadores, que no dia 14 ou no dia 15 vão ser chamados para assinar aquele papel. Caso não assinem, têm duas opções, ou são dispensados, ou vão dizer, opa, isto para a semana resolve, o Pai Natal vem aí e vai deixar ali as renas à porta e um saco de dinheiro, pá, e nós entretanto regularizamos tudo. Eu tenho colegas de outros clubes que estão há 3 meses sem receber. E eu tenho um colega meu que desde que começou a época ainda não recebeu um cêntimo. Não é? Por isso é o que eu digo, esta parte dos pressupostos financeiros e de haver uma espécie de um controlo daquilo que é esta parte dos ordenados, acho que é uma vantagem para os jogadores. Agora, os jogadores, os atletas, e são eles que são relembrados em tudo, têm que se unir e não podem assinar. Pá, não recebem, não assinam. E é assim que tem que ser. Não recebem, não assinam. Pá, mas olha, há que ter coragem. A página do Afonso tem dito isso muitas vezes, tem escrito isso muitas vezes, que é importante os jogadores também darem esse passo em frente. Não é? Até para valorizar os clubes cumpridores, não é? Também acho que é... Sim, mas Alemo, e tu sabes, eu estive na segunda liga e eu competi na segunda liga contra equipas que não pagavam e que tinham jogadores fortes que a minha equipa. Claro. Tinham jogadores a ganhar 5 mil euros e o meu jogador mais caro ganhava 3. Claro. Não é? Mas eles não pagavam. Opa, assim é fácil. E eu assim pego, vou buscar 7 ou 8 gajos de 10 mil euros, não lhes pago. E ando assim. Não é? E compito e chego à Estrela da Amadora, dou-lhes 3 ou 4 0. Está feito. Pá, e eles pagam alguns compromissos, claro. E eu não pago a ninguém. Opa, parabéns, olha, ganhei ao Estrela um jogo, e o resto? Nós temos exemplos, atenção, o Vilafranquense quando vai à zona de subida, o Afonso estava aqui comigo nesse programa, em que o Filipe Moreira, treinador do Vilafranquense que sobe divisão, não é? A dizer que era uma mentira, que era uma subida de mentira, que não devia de estar ali. Ele fez o melhor como treinador e os jogadores também, mas que era uma mentira porque não recebeu há meses e que, portanto, que ele próprio como treinador se sentia mal com aquilo. Portanto, e agradecer até ao Filipe Moreira de ter tido a coragem de dizer isto aqui publicamente num programa nosso, como o Afonso sabe. Aliás, Afonso, como eu dizia, vocês na vossa página, isto que tocou o Pedro Lévita Borda, que é interessante, vocês várias vezes dizem, precisamente escrevem aos jogadores que têm que dar este passo em frente também, não é? De coragem, no fundo, não é? Sim, eu acho também que é um bocado a mentalidade que tem que mudar. Não culpar só a Federação também, não é? Eu acho que estão a ser dados passos nesse sentido. Acho que faltava um bocado de voz aos jogadores.
Acho, eu, muitas vezes, é uma coisa que se tem falado de uma forma engraçada, não é? Porque a ordem, o sindicato dos médicos são médicos, os sindicatos dos advogados são advogados, os sindicatos de professores são professores, os sindicatos dos jogadores não são jogadores. Lá está, é uma testada de competência aos jogadores. Ou seja, dão para dar uns chutes na bola, mas não dão para suportando para pensar duas coisas. E quando nós vemos cada vez mais, um jogador tem que ser muito evoluído de cabeça e de inteligência para conseguir jogar hoje um futebol que é quase um xadrez. Ou seja, no, hoje em dia o jogo de futebol é tudo menos um burro, como há uns anos se cuidava mesmo, não era? Que davam nos pés, já não lhes davam na cabeça. Mas cada vez mais os jogadores têm capacidade para isso. Também às vezes é preciso estimular também com intervenções de várias pessoas e também apelar e falar sobre as coisas que aconteciam. O ano passado lutamos muito contra os jogadores tentarem. Sabemos que é uma realidade complicada, não é? Mas havia muitos jogadores a ganharem 50 ou 100 euros ou 150 euros e a fazer vida de profissionais, embora podiam tentar arranjar um part-timezinho, pronto, e tentamos que as coisas mudassem um bocado e apelar a isso, e também que tivessem orgulho e tivessem nas suas vidas e naquilo que acham e que não se deixassem calcar por qualquer coisa. Por qualquer abordagem, por qualquer sonho que lhes vendem, que não é verdade, muitas vezes. Porque o Campeonato de Portugal, embora seja realmente um campeonato de oportunidades, mas muitas vezes é um campeonato também de utopia. Ou é mais vezes um campeonato de utopias, porque não, a porta não é assim tão grande para se conseguir passar. Mas lá está, mas... Em relação àquilo que a Federação tem feito, eu concordo muito com o André no sentido de dizer que estão a ser dados passos, nesse sentido, e lá está mais uma vez, não é de um dia para o outro que se muda tudo, mas depois, lá está, acho que eu lembro mais ou menos, não posso ter aqui certeza daquilo que vou dizer, mas acho que foi dito ao início da época, ou durante a pandemia, que na próxima época todos os clubes, todos os meses iriam ter que assinar, os jogadores iam ter que assinar esse papel de não dívida. Entretanto isso não foi feito, agora vai ser só feito em dezembro, mas agora, como o Pedro está a dizer, já sabemos o que é que vai acontecer, não é? Romão, permite-me. Eu lanço aqui uma pergunta, tá, Borda? Um de todos os meses. Não te querendo atropelar, força, mas lanço uma pergunta. Não te esqueças do que vais dizer, tá, Borda? Se houver 10 clubes, vou dar um número para o ar, que não cumprem isso, que não cumprem os pressupostos financeiros, o que é que acontece a seguir? Pois? Também é verdade, exatamente. Sim, vão perder, vão perder um ponto. Tem que perder um ponto. Criar, ou não. Tem que criar regulamentos nesse sentido, não é? Pois aquilo que o Ibra também estava a falar em relação ao fato, não é? Todos sabíamos aquilo que acontecia, que já tem vindo a acontecer, não só ano passado, mas já há vários anos atrás, e deixou-se que eles avançassem outra vez, também perceber. Eu acho que a Federação podia ter sido... Eu até... Porque eles acabaram por ficar mal na fotografia, porque indiretamente ou diretamente toda a gente culpou a Federação de deixar inscrever. E eu acredito, e por acaso nunca falei disso com ninguém da Federação, mas acredito que tenha havido uma razão, que eles sabem, não é? Eles sabem tudo o que aconteceu nos últimos anos. E certeza que houve alguma razão para eles os terem deixado inscritos. Agora é falta de perceber qual é que foi essa razão, não é? Porque como é que ainda indo de encontro ao que estavas a falar sobre esse plano de assassinar mensalmente, e eu aí até sou contra, e explico-te o porquê muito facilmente. Eu acho que devia ser no mínimo 3 meses. Há clubes que atrasam uma semana, 2 semanas, e isso não é problemático. Sim, não, era aquilo que eu queria, estou a dizer que foi uma ideia. Era aquilo que eu ia fazer. Ah, exato, é o que eu estou a dizer em relação ao que se falou, acho que é uma ideia que não. Agora, se fizerem de 3 em 3 meses, de 6 em 6 ou de 4 em 4, tudo bem. Há clubes, e eu tenho conhecimento de alguns, aqui passou-se no primeiro mês, mas acho que no primeiro mês ainda. Normal. Aqui, por exemplo, eu dou-te o caso do Ideal. Aqui o Ideal começou a trabalhar a 18 de agosto. E os jogadores tinham que receber primeiro mês a 17. Aqui pagam pré-época, pagam tudo. É claro que nós tivemos um atraso de 6 ou 7 dias no primeiro mês. Não aconteceu mais isso.
Mas no primeiro mês, até pelo desbloqueio de verbas e tudo mais. Sim. Agora, sim. O grave é equipas que fazem 1, 2, 3, 4, 5 meses seguidos. Isso sim é grave. Agora, se as deixarem inscrever e se essas equipas não pagarem salários e não apresentarem os papéis de não dívida, eu posso te garantir que o que lhes vai acontecer é exatamente o mesmo que acontece aos atletas. É zero, não acontece nada. Sim. Não, deixa só dizer uma coisa. Falta regulamento nesse sentido. E nós todos já sabemos que quer dizer, nem todos sabem, mas eu que já se fala por aí, já sabemos de pelo menos 4 ou 5 clubes que não estão a pagar, de jogadores ainda não receberam um cêntimo nesta época. Não. E sabemos disso, se há clubes que estão lá no topo, né? Mas pronto, são outras histórias. Força. Romão, em relação ao Fátima, como sabes, tem mais Fátimas por aí, né? Sim. Quando se autoriza uma equipa como a Fátima, que é recorrente, ano após ano, acontecer aquilo, tu estás a assinar famílias e famílias ficarem sem o seu meio de subsistência. Porque existe sempre jogadores que vão para ali. Se a própria entidade aprova que essa equipa possa competir, não há nada que impeça um jogador. Não há nenhum jogador que o impeça de ir para lá. E ou esse jogador ir para lá, nós estamos a falar em 23 atletas, estamos a falar de treinadores, estamos a falar de roupeiros, estamos a falar de todas as pessoas envolvidas naquele clube que vão ficar ao final do mês a arder. Que estão a contar com uma falsa esperança que não existe, quando alguém autorizou esse mesmo clube a poder se inscrever. Nós estamos a autorizar a precariedade no futebol português. Nós estamos a autorizar que esta pouca verdura estamos a alimentar, nós estamos a alimentar. Porque o Fátima não deixa de ter jogadores. Oh, Ibra, deixa-me só perguntar-te isto. Do ponto de vista do futebol para a vida, qual tem sido a vossa atuação? Tem sido intensa, ou seja, tem tido muitos pedidos de ajuda já agora para percebermos. Estou a dizer em relação a esta nova época. Muito mais. Estou a falar com um atleta, porque eu vou-te explicar o que é que aconteceu. Quando eu falo em união, eu acho que a coisa mais difícil do ser humano é agregar, na minha opinião. Não é impossível, mas é um dos mais difíceis. E nós, o que é que nós conseguimos fazer? Eu estou a dizer que não tenho dúvidas que os jogadores não vão assinar esse documento se não tiverem a receber. Não vão. E eu digo o porquê. Porque nós temos um grupo do WhatsApp com os capitães do Campeonato de Portugal. Temos, no mesmo grupo tem o Campeonato das Miúdas da Liga BPI, da Segunda Liga, e nós metemos lá todos os nossos problemas. Todos. Porque chegou o momento dos jogadores dizer basta. Se tivermos que parar, a gente para todos um pelos outros. Não tem como. O meu clube paga. Acho que isso pode mesmo acontecer. Não é? Eu já ouvi alguém dizer-me isso recentemente. O clube do Jaldo Paulo, o clube do Levi paga. Se nós todos tivermos que ser solidários com os nossos colegas, nós vamos parar. Nós vamos parar. Porque isto tem que chegar a um ponto, dizer basta, porque eu vou deixar de jogar futebol, eu não sei se o meu filho vai um dia querer jogar futebol. E eu, se for por mim, ele não joga. Se for por mim, ele não joga. Porque este futebol que nós estamos a criar, não digo que seja um mundo cruel, mas é quase isso. Porque nós estamos a provar que as pessoas não paguem. Como é que é possível? Não consigo compreender. Há um jogador, um capitão de equipa, que todos os dias falo com ele. Ele está, pai, há duas ou três semanas, estão há duas ou três semanas sem treinar. A SAD diz que não sabe quando é que vai pagar. Não sabe quando é que vai pagar. Parece que está a fazer figas para que o campeonato seja interrompido, porque existe muita gente assim, que quando não consegue pagar, está a torcer que as coisas corram mal para o campeonato poder acabar. Não estão a ser sérios, nem com os dele, nem com todos os outros, estão a fazer um esforço enorme para continuar a competir, quando era mais fácil dizer, eu não tenho condições. Eu, sendo honesto, não tendo condições, as pessoas até vão te ver de outra maneira. Pode ser que exista algum bom samaritano que te consiga ajudar. Mas vale ser realista. Nós temos contactos, por exemplo, no Futebol para a Vida, há presidentes e diretores que nos contactam para a gente ajudar. E a gente ajuda. Porque isto é a realidade. Não está fácil para ninguém. Agora, brincar com famílias é uma vergonha. Brincar com famílias é uma vergonha. Eu já passei fome na minha vida. Eu sei o que é passar fome. Eu sei o que é passar dificuldade. Mas eu, na altura, não trabalhava. Agora, o problema é que tu sais da tua casa para ir trabalhar e chegas ao final do mês e não tens comida para pôr na mesa. Quando tu trabalhaste todos os dias. É surreal. Isto é surreal o que se passa. E ninguém diz nada. Ninguém diz nada porque parece bem. Nós somos um povo pacífico, somos. Mas tu, para dizer a verdade às pessoas, não precisas arranjar guerras. A guerra é com quem quer ouvir. Quem quer fazer guerra, faz guerra sozinho. Para haver guerra, tem que haver dois intervenientes. Tu não queres guerra, tu só queres pôr os pontos nos is. Temos que parar com isto. Nós temos que parar com isto. Está a virar um problema muito sério. O Ibra, e há uma maneira, como eu dizia há pouco, de enaltecer quem paga. Porque é importante também não esquecer isto. Porque há muita gente que paga e faz um esforço tremendo no meio das condições em que vivemos para cumprir. Porque quando estás a pôr uma pessoa que não paga, tu estás a desrespeitar quem paga.
Pois é, isso. E os clubes se esforçam para não faltar com nada, não é? Ó, Ibra, eu ontem, naquele incidente que aconteceu na Liga dos Campeões, sobre o racismo, ou racismo, aquilo que aconteceu, eu olhei para aquilo com um ponto, e estava agora nas tuas palavras, eu olhei para aquilo, independentemente do que aconteceu lá, e olhei neste ponto de vista. É que os jogadores têm o poder todo. Pois têm. Têm o poder todo. Mas têm. Tem o poder todo. Pode vir quem vier. O jogador tem o poder todo. Mas só com o Lucas, irmão. Os jogadores têm o poder todo. E agora também acho que todas as nossas conversas que temos esta noite, acho que se juntam todas um bocado sobre aquilo, sobre a credibilidade que é preciso dar ao campeonato, a credibilidade que é preciso dar ao jogador, a credibilidade que é preciso dar aos clubes. E resumindo no Ibra, não estamos aqui a criar guerra nenhuma. Antes, pelo contrário. Sem dúvida. Como eu te disse, o grande problema é, como tu disseste bem, antigamente, não é factual, antigamente apelidava-se o jogador de ser burro. Entendes? E hoje em dia vem-se a perceber que o jogador não é tão burro. O jogador é influenciado por opiniões. Entendes? Então é influenciado pelas opiniões porquê? Atenção, que tu ao dizeres isto vais ser mal visto e amanhã não arranjas clube. Não é importante. Isto não é importante. Importante é mudares o futebol. Importante é mudares aquilo que tu amas. Porque todos nós, quando começámos no futebol, o futebol é de todos e para todos. Né? Mas existem pessoas que são imprescindíveis ao futebol. Isso não tem como esconder isso. Percebes? Então, o jogador de futebol tem que perceber. Estás aqui de passagem. Tu tens que deixar o teu legado para os que vêm atrás. Não tens hipótese. Esquece isso. Se tu não ganhas aqui 100, vais ganhar 50 do outro lado. Mas estás a ser real. Estás a ser uma pessoa que está a defender aquilo que é a tua classe. Estás a defender a tua classe, não tem como. O Geraldo, de certa forma, fez trabalhos fantásticos em todo lado. Viu muita coisa na vida dele. Lutou contra muita coisa. Não é o ponto de desistir, é o ponto de união. Todos nós temos que nos unir. Nós, dentro da nossa parte, da nossa classe de jogadores, vocês, diretores, treinadores, todos têm que se unir. Porque nós temos que fazer valer. Sem treinadores, existe futebol. Não é a mesma coisa, não é. Sem diretores, existe futebol. Não é a mesma coisa, mas vai continuar a existir. Sem jogadores não existe futebol. Ponto. E nisto é uma responsabilidade que vocês têm que chamar a vocês próprios também, né? Os mais prejudicados disto tudo são os jogadores e as jogadoras. É impossível um jogador, nós apanhámos, e tu, Romão, tu sabes disso. A primeira pessoa que eu pedi ajuda quando eu queria futebol para a vida foi a ti. Foi a ti a primeira pessoa, eu não posso esconder isto, isto é factual. Nós apanhámos jogadores e jogadores ao abandono. Claro. Tivemos que pagar passagens, tivemos que arranjar uma casa. Há treinadores até, olha, o Francisco Agatão, deixa-me dizer isso, Ibra, em lágrimas, e um abraço para o Francisco Agatão, grande treinador, aqui em lágrimas, dentro da quarentena da bola, agradeceu-vos porque disse: sem vocês não tinha vindo sequer para casa. Portanto, foi ele que disse aqui. Eu não me esqueci desse dia e fiquei marcado com esse momento também. Tanto treinadores, staff, cozinheiras, guardas de campo, vocês no fundo acabaram por ter que estender os vossos braços, no fundo, para muita gente. Oh, deixa-me só, André, há pouco eu até falei por si, e não foi por mal, mas foi porque me parecia que era claramente isso que queria dizer, que a malha, como a Federação tem prometido, vai apertar um bocadinho. De qualquer maneira, eu acho que o Campeonato de Portugal, com o tal comunicado de 40 e tal clubes, que alguns ficaram chateados, outros apoiaram mais tarde, etc., não interessa, que demonstrou que quando há união, se consegue também contribuir decisivamente para o crescimento, para a credibilização, para criar caminhos, para que tudo isto que estamos aqui a falar seja cada vez mais uma marca do passado, não é? Digo eu. Sim, isto que o Ibra estava a dizer, eu estava aqui a ouvir com muita atenção, é lamentável que ainda existam situações quase, posso chamá-las desumanas, sobre alguns, não sei a quantidade específica, ele saberá mais do que eu, mas pelo menos algumas dezenas, penso que não estou... Centenas. Não, é triste que essa realidade ainda exista. Eu acho que há aqui de facto duas ou três coisas importantes. Os clubes têm que ter a responsabilidade quando quem os dirige, quem está à frente, sejam elas sociedades anónimas ou não, quando nós vamos embarcar para uma viagem destas, temos que ter consciência se conseguimos cumprir com as nossas obrigações ou não. E portanto, é importante, numa primeira fase, quem entra nisto,
ter alguma consciência. O problema, vamos dizer, é que há pessoas que não têm consciência, estão-se a marimbar para a consciência e para eles é igual. Então aí entra uma segunda fase, que é esta fase de apertar a malha, como estava o Rebel a dizer. Há que apertar a malha, e se não há condições, depois de um conjunto de filtros que têm que existir para os clubes poderem competir, pá, não podem competir. Não podem competir porque mais vale não competir e não prejudicar a vida dos atletas e dos seus familiares do que competir e depois criar esta confusão que depois temos que estar aqui em praça pública a discutir. É triste. Sim, que até é ruído para o campeonato, no fundo, não é? Digamos assim. Sim. E depois há outra questão, que é... já é mais de fundo e agora já vou fazer aqui um bocadinho de política, que é os clubes, e nomeadamente nesta terceira divisão, este campeonato de Portugal, com 90 e tal clubes, tem muito disto. É importante que as câmaras municipais, os apoios autárquicos, a própria federação, como eu disse há pouco, está a dar sinais de, mas é importante que continue a fazer mais, criem aqui mecanismos para também poderem ajudar os clubes das suas, no caso das câmaras, os clubes das suas cidades. As câmaras municipais, e eu tenho dito isto ainda hoje, disse isto publicamente numa entrevista que vai sair no fim de semana. Na minha opinião pessoal, as câmaras municipais têm a obrigação moral, de apoiar o desporto nas suas cidades. E o que acontece é que muitas vezes há interesses que se sobrepõem, sabe-se lá o quê, para depois não apoiarem os clubes que provavelmente alguns deles são os maiores representantes da sua própria cidade. Por exemplo, agora, não é o caso, porque as nossas relações com a Câmara estão a começar a dar passos importantes, mas no nosso caso, o Estrela da Amadora é o maior representante da cidade da Amadora. Mas como este exemplo, há muitos por esse país fora que podemos dar e as câmaras têm a responsabilidade moral e direta de o fazerem. A Federação também continuar, e é urgente que, por exemplo, se calhar se repense na questão das apostas desportivas, porque é que só os clubes das duas principais divisões estão a receber os retornos das apostas desportivas, porque é que parte desses valores não vêm também para os clubes que cumprem, principalmente os que cumprem, não é os que devem, e aqueles que entraram no barco sem saber que o sabiam conduzir ou sem capacidade para o conduzir, para os que cumprem serem premiados com isso. Essa nova terceira liga, estão pensados direitos televisivos, sim ou não, para ajudar os clubes? O Campeonato de Portugal deve ou não também ter algum tipo de mecanismo dos direitos televisivos, sim ou não? São coisas que se devem discutir, são coisas que se devem trazer à mesa, compreendo que há muita coisa ainda por fazer, mas são assuntos que provavelmente, se discutidos, se debatidos e se conversados, no fim das contas, vai-se perceber que ao fazer uma divisão mais justa pelos compradores, provavelmente os vários organismos, quer municipais, quer federativos, vão estar a ajudar os clubes a sobreviver. Porque muitas das vezes, hoje em dia, no Covid, o futebol de formação é um problema. Um dos mecanismos de financiamento de muitos clubes é o futebol de formação. E os clubes não podem ter futebol de formação. Não existe. Quer dizer, isto é tudo uma atrapalhada que faz os clubes entrarem aqui, de facto, num buraco muito complicado. E se, por um lado, quem está à frente dos clubes deve ter a consciência de ter os pés assentes na terra e perceber se quando vai entrar, quando vai enviar a inscrição para determinado campeonato, tem ou não condições para se inscrever e para levar aquele barco até o fim. Por outro, as instituições devem cada vez mais pensar em criar mecanismos para apoiar o futebol. E, portanto, eu acho que isto é uma equação. É um conjunto das partes que vai fazer com que isto resulte ou que isto possa melhorar no fim das contas. E temos vários exemplos na Europa. Se olharmos para o exemplo inglês, nós temos sempre a tendência para olhar para a Inglaterra, mas de facto é um exemplo, não é? É um exemplo porque vemos as quatro, pelo menos estas, as quatro principais divisões a começar na Primeira Liga e ir depois a Championship, a League One e a League Two, com clubes muito bem organizados, estruturas muito bem preparadas,
porque depois todos estes mecanismos funcionam. Os direitos televisivos funcionam, as federações funcionam, as pessoas que estão à frente dos clubes têm que ter consciência que não vale tudo para inscrever clubes, são pressupostos que têm que ser cumpridos, são regras que têm que ser... E isso vai evitar situações como aquelas em que o Ibra depois está sujeito todos os dias a deparar-se, que é, imagina, o WhatsApp dele a pedir ajuda, como ele dizia há pouco, de provavelmente centenas de colegas dele. André, não me queria esquecer do primeiro tema, nós depois fomos aqui para outro, mas para encerrá-lo, aquele sinal de união dado pelos clubes, o Estrela publicamente falou, mas vários clubes também subscreveram o comunicado e publicamente também deram força ao mesmo. Acha que esse foi o sinal, o último sinal decisivo para que se garanta que realmente o Campeonato de Portugal não para, ou que pelo menos será sempre equiparado ao futebol profissional no que diz respeito a isto do Covid? Não, o que acontece, infelizmente, no Campeonato de Portugal é que há várias realidades. Há clubes que são altamente profissionais, há clubes que são mais ou menos, e há clubes que são quase, infelizmente, claro, é esta a realidade que temos. Não, sim, é? Sim. E, portanto, há uma disparidade muito grande. Acima de tudo, eu penso que é importante que os clubes, em defesa do futebol, se unam, consigam definitivamente falar a uma só voz, poder ter ideias concebidas para aquilo que é o melhor para o campeonato. E não é só o facto de jogar. Jogar é importante para a competição, porque, no fundo, quer dizer, isto só faz sentido é se a malta resolver, claro, isto depois dentro das quatro linhas, não é? Portanto, evidente, andarmos aqui com jogos de bastidores, depois isto perde todo o sentido. Só faz sentido ser resolvido lá dentro. Mas é importante que sinais como esses sejam dados não só nessa matéria, mas em várias. E obviamente, e concordando aqui com aquilo que já foi dito anteriormente, os jogadores também são parte integrante nesse processo e também eles se devem unir e falar em uníssono cada vez mais em defesa daquilo que são os interesses do futebol. Agora, é importante, e não é fácil, porque podemos estar aqui a debater isto a esta hora, e há muitos senhores presidentes da Câmara e outros responsáveis máximos das várias câmaras deste país e outros responsáveis máximos das mais variadas instituições que nem sabem o que isto é, provavelmente não sabem do que é que estamos aqui a debater, mas é importante, apesar de não ser uma luta fácil, que cada vez mais se venha para cima da mesa estes temas e que todos juntos os consigamos levar para melhorar o nosso futebol. Eu, pegando no que o André disse, recentemente o Presidente de Câmara disse a um clube que é o mais representativo do distrito, que está no Campeonato de Portugal, a dizer que quer lá saber do futebol, e portanto o problema é que o futebol representa, como já foi dito aqui pelo Ibrahim, pelo Afonso, o André, o Pedro, muito mais que propriamente só o clube onde há futebol. Há muito para além do jogo ao domingo, há muito para além dos treinos, há um peso social, um peso importantíssimo na região, no distrito, nas pessoas, mas pronto, a verdade é que muita gente não percebe isso. Deixa-me só dizer aqui uma coisa, porque nas palavras do André, só rápido para concluir. Sim, claro. Eu acho que em relação às, também fala-se muito na página dos direitos televisivos, os direitos televisivos para já eu dou de barato, porque também era uma coisa que não existia. O Canal 11 veio dar muita visibilidade ao campeonato, não é? E lá está, como é que somos, como somos portugueses, não é? Dão-nos a mão, queremos logo levar o braço, dão-nos o braço, queremos levar o resto. Pronto, eu acho que é uma coisa que pode ser pensada no futuro, com calma, também ver o que é que vai dar a Liga 3 e o que é que vai dar o Campeonato de Portugal. Agora, das apostas é que eu não consigo... Não, para mim, não faz qualquer sentido. Importante, o André falou, sem dúvida. Para mim não faz qualquer sentido. Até porque o Campeonato de Portugal está a gerar muito dinheiro de apostas, porque há muita gente a apostar no Campeonato de Portugal. Não é? Portanto, se é o campeonato... Há muitas plataformas que dão a possibilidade de apostar no campeonato. Se a Primeira Liga gera dinheiro com as apostas, se a Segunda Liga gera dinheiro com as apostas, sabem no mesmo, têm esses direitos, não é? Em relação a eles, pronto, claro, bem. Claro. Se o Campeonato de Portugal gera dinheiro em relação às apostas, também tem que ganhar, tem que ter esses direitos. Não há legislação para isso? Pá, que se cria legislação. Claro, tem que ser, dizem que a resposta é não há leis para isso. Mas não há leis, as leis criam-se, não é? Nesse sentido. E há começar, e isto não é um problema de hoje, já há um ano ou dois que se fala nisso, né? Quando começaram a ver as apostas no Campeonato de Portugal. Mas em dois anos já podíamos ter criado esse mecanismo. E esse mecanismo era muito importante, lá está, outra vez, porque vai dar sempre ao mesmo.
para financiar os clubes, para ajudar os clubes. E se calhar para esta base da pirâmide dar mais Aidus e Nanus, que não hoje foram titulares no Porto, e classificaram já, o Porto estava classificado no Porto, o Porto para a Liga dos Campeões, a fazer uma carreira extraordinária na Europa, a ganhar muitos milhões para o Porto e para o futebol português e para o ranking e tudo mais, com o Nanu, que há 3 anos estava no Gafanha, com o Zaidu, que há 1 ano e meio estava no Mirandela, e se lhe com esses apoios, ainda mais haverão desse tipo de jogadores e ficamos, mais uma vez, todos a ganhar. Pedro, deixa-me só também aproveitar, porque nós lá está, isto divergiu um bocadinho, em relação a esta questão de se manter o campeonato a jogar, já percebemos, o Ibrahim já disse isso como jogador, a importância que tem para todos, não é? Porque estamos aqui a falar da integridade do campeonato, mas também da integridade de famílias, e isso, para mim, é algo que não podemos deixar aqui e nem escamotear. Mas dizia-te eu, como diretor de um clube açoriano, insular, o que é que tu sentiste que nos possas dizer? Articulação ou desarticulação no que diz respeito a estas coisas todas? DGS, Federação, joga, não joga? E também perguntar-te na tua opinião, como perguntei ao André, se achas que uma vez que os clubes se uniram, pelo menos alguns, e marcaram aquela posição, se realmente vamos ter campeonato ou pelo menos vamos ter equiparação das decisões do futebol profissional para o Campeonato de Portugal também? Eu, muito sinceramente, à tua última pergunta, se vamos ter Campeonato de Portugal até ao fim, eu acho que isso é uma decisão que não vai passar, muito, muito seriamente, não vai passar pelos clubes. Vai passar mais por a Federação. E eu já falei com a Federação, que nos garantiram que a ideia deles é levar o Campeonato até ao fim. Mas lá está, um órgão federativo não se pode também impor aquilo que é a lei geral do país. Não é? Não. Aqui nos Açores, no que aos Açores diz respeito, nós estamos, como é que eu hei de dizer isto, em relação ao Covid acaba por ser um paraíso, nós temos todas aquelas condições que não existem no continente. Não. Nós somos testados, não pagamos, nós temos hipótese de marcar os testes a qualquer altura. Tem o bom e tem o mau, que depois, havendo um caso, vamos todos para a quarentena. Aqui não vale a pena reclamarmos. Aqui não vale a pena reclamarmos, porque a delegada regional de saúde diz: pá, meus amigos, eu é que mando e vocês vão todos para casa ou então incorrem em crime. Eu posso dizer que tive o carro da PSP a andar atrás de um jogador meu e o jogador estava a dormir no quarto, mas como o número de telemóvel era estrangeiro e eu não atendia, a polícia andava atrás dele a ver se ele tinha saído. E lá está, outra das coisas que o governo regional tem feito, opa, e ainda bem para as nossas equipas adversárias, é que qualquer equipa que se dirija aos Açores, o governo regional paga-lhes os testes de despistagem à Covid. Coisa Pedro, que... Sem querer cometer nenhuma inconfidência, mas acho eu que podes partilhar, espero que sim. Já te aconteceu a situação de, por exemplo, a Federação dizer-te: ok, vamos jogar, nós queremos jogar, mas depois chegou a ordem do governo, tipo, não há jogo e vocês com tudo marcado, não é? Isso chegou-vos a acontecer, não é? Isso chegou-nos a acontecer. Por acaso, não só a vocês, mas também a vocês. Chegou-me a acontecer pior. Eu falei com a Federação numa quinta-feira ao final do dia. Estavam em reunião e eu disse: opá, preciso de emitir os bilhetes. Posso emitir os bilhetes? Podes emitir os bilhetes. Foi dada a indicação para eu fazer a emissão dos bilhetes às 9 da noite daqui dos Açores, que eram 10 horas do continente. E passado uma hora, sai um comunicado oficial a dizer que eu queria cancelar quando eu ia viajar. Que a Federação, não é pela Federação, ao contrário do que muita gente pensa, que não há os jogos, muitas vezes, não é? Não, a Federação, a pessoa responsável por a nossa competição, a pessoa responsável por a nossa competição, não, por a nossa série, juntamente com o chefe das competições, garantiram-nos que por eles que iríamos ter jogo. Não, e eles, a nível de organização de jogo, a Federação não nos tem complicado a vida. Aliás, nós, se calhar, somos a única equipa do Campeonato de Portugal que fez um jogo às 3 da tarde em território continental. Nós, o nosso último jogo contra o Oriental Dragon foi às 3 da tarde e mais nenhuma equipa jogou nesse dia à tarde. As viagens estavam marcadas, as reservas estavam feitas. Foi um caso de exceção que a Federação entendeu como um caso excepcional. E a lei portuguesa não... É para facilitar a vossa logística, no fundo, não é? Não, porque isto acaba por ser omisso. Porque a Federação está a querer marcar os jogos para as 11 da manhã. Mas não há nada que diga... Vamos lá ver. O futebol não deixa de ser uma atividade profissional. Nós estamos a jogar às 11 da manhã...
não por imposição, é uma espécie de uma imposição, mas que não somos obrigados a jogar às 11 da manhã, não sei que a Federação nos obrigue mesmo a jogar às 11 da manhã. Eu posso ir jogar ao Estrela da Amadora às 3 da tarde, desde que toda a gente cumpra com o que está estipulado por a Direção Geral de Saúde, nós podemos fazer o jogo às 3 da tarde. E depois podemos ir para as nossas residências. Nós temos uma declaração de que vamos todos trabalhar. Ou o futebol já não é um trabalho. Não há problema nenhum em se jogar às 3 da tarde. Se durante o fim de semana que houve Taça de Portugal, em que o Benfica jogou em Paredes às 7 da tarde, em que várias outras equipas de segunda e de primeira liga jogaram durante a tarde... Jogou à tarde, que diferença, não é? Eu vi o jogo, portanto, jogou não tiveram, exato, não tiveram que jogar de manhã. É verdade, não foi dentro do... Mas jogou. Sim, mas num dia de semana era permitido jogar-se à tarde. É que havia aquele problema da 1 da tarde. Era permitido jogar-se à tarde. Não vejo porque é que o Sporting Ideal, que tinha tudo marcado para jogar à tarde... Qual é que seria a complicação? E a Federação acabou por nos aprovar e deixar-nos jogar às 3 da tarde, e nós jogámos, e empatámos 4-1, e depois regressámos. Regressámos aos Açores, chegámos, fizemos o teste. O único inconveniente que havia, que nessa sexta-feira aqui nos Açores tinha saído uma nova regra, em que para entrar em território açoriano teríamos que ser testados, ainda no continente. E acabámos por ser, entretanto já reverteram para as equipas açorianas, nós podemos nos ausentar por 48 horas, mas lá está, isto cria-nos um outro problema, que é, aqui nós temos o 95% do nosso plantel é continental, e nós quando jogámos ao domingo em Lisboa regressámos à terça-feira. Neste momento e agora neste período de férias de Natal e etc é mais um desafio. Pois, mas o problema é que agora sempre que nós jogámos fora nesta fase de pandemia... Nós viajamos no sábado para Lisboa, jogamos e temos que regressar todos, claro, para aos cumprir Açores. A lei. Ou seja, regional. Nós nem a casa podemos ir ter com a família. Claro. E isso sim, isso mexe um bocadinho também depois naquilo que é o psicológico do jogador. Mas isso demonstra também tal que eu disse, que é o esforço e o vosso esforço dos clubes para cumprir, para que o campeonato se realize, para que se continue a jogar, e é importante dares esse feedback também. Sim, os clubes, dentro daquilo que é possível, os clubes têm... feito tudo. Pelo menos na minha série, que é a série que eu mais, claro, que eu mais conheço nesta altura, acho que não tem havido grandes problemas em relação a isso, mas pelo menos nós tivemos sempre a sorte, sempre que pedimos alterações de jogos, ou de horas, ou tudo mais, conseguimos sempre jogar. Ibra, deixa-me aproveitar, além daquilo que queiras acrescentar, para depois passarmos aqui para outro tema, mas o Paulo Santos está a dizer muito bem, para dizeres como é que se pode contribuir e ajudar o futebol para a vida. Como? Como é que se pode ajudar o do futebol para a vida, não é? Ele está aqui a dizer como é que se pode contribuir e ajudar a vossa causa. Basicamente temos as páginas, né? Que é o www.futebolparavida.pt, ou mesmo pelo Instagram ou pelo Facebook. É só mandar uma mensagem lá e nós explicamos. Basicamente, nós não tu já conheces, nós não pedimos dinheiro a ninguém, não é o nosso foco, nunca foi. Nosso maior foco é os bens essenciais, que isso é que é mais importante. Tudo o resto, a gente, com maior ou menor dificuldade, a gente consegue. Graças a Deus, temos uma família muito grande naquele WhatsApp, que tem uma alma tremenda. Aquilo já deixou de ser virtual, passou a ser mesmo mundo real, né? Onde tem lá pessoal que tem sido brutal, e a ajuda é sempre boa, né? Porque nós temos feito, infelizmente, temos feito um trabalho fantástico, infelizmente. Exatamente. Por eu não o fazer, não é? Podia ser pior. Em relação ao campeonato continuar, eu creio que o campeonato vai acabar. Todos os campeonatos que começaram têm que acabar. Têm que ir até ao fim. Não havendo possibilidades para um jogar, tem que haver possibilidades para todos terminarem. Não pode voltar a acontecer o que aconteceu no passado recente. Se não temos condições para jogar, ajudem-nos para podermos competir. Acho que o futebol tem sido um exemplo. O futebol não tem sido um problema, na minha opinião. Não temos cumprido todas as regras que nos pediram. Temos feito um esforço tremendo para poder competir. Aquilo que aconteceu no passado, acho que não se pode voltar a repetir. Eu volto a relembrar que Portugal é campeão da Europa. Muitas vezes esquecemos disso. Isto é que acarreta muita responsabilidade. E não podemos olhar para uns de uma maneira, porque isto do futebol não é matemática. Infelizmente querem tornar isto uma matemática, mas isto não é uma matemática. Porque os mesmos milhões que geram outros campeonatos, estes tostões que são para eles, para nós são milhões. Porque há muita gente que faz sacrifícios tremendos,
com poucos patrocínios e com pouca logística, para poder cumprir com aquilo que são os pressupostos para que os jogadores estejam empregados e que possam alimentar as suas famílias. Se o nosso campeonato não terminar, todos os outros têm que terminar. Não faz sentido nenhum. Porque não venham com a história de que nós temos menos condições, porque ali existem mais condições. Não é. Isso para mim é treta. Isso é treta. Porque o que é tostões para eles é milhões para os Geraldes pagar, é milhões para o Olivier pagar, é milhões para o meu clube pagar, porque custa muito. E não podemos ficar outra vez como aconteceu o ano passado. A verdadeira história, fomos para casa a pensar que voltávamos todos e voltaram alguns e alguns voltaram agora só há pouco tempo. Se nos deram a oportunidade de voltar, têm que olhar para nós como exemplo. Nós temos gerado aquilo que é confiança de podermos trabalhar. É facilmente vais aos clubes e vês os comportamentos que as pessoas têm, cuidados de saúde. Existe um caso, isola-se e muitas das vezes isola-se a equipa toda por um caso. Por um caso isola-se a equipa toda. Há uma grande exigência em relação a essas questões. Nós temos que ir com tudo. Por isso eu não creio que o campeonato vá, que as pessoas vão acabar com o nosso. E o teu apelo como jogador é que não aconteça isso, não? Ou seja, o teu apelo é o contrário, é que se jogue até ao fim. Vai jogar até ao fim. Eu garanto que vai jogar até ao fim. Claro. Se não jogarmos, mais ninguém joga. É a minha ideia. Se nós não jogarmos, mais ninguém joga. Não podes pôr o Campeonato de Portugal numa medida e menos as outras divisões noutra medida. Porque nós também precisamos. Nós também precisamos. Quando encerrarem isto, pensem nas famílias que vão prejudicar. Porque nós não estamos a ser problema para ninguém. Pedem-nos para jogar às 11 da manhã, a gente joga. A gente não arranja problema nenhum. Pedem, tem um caso, a gente encosta. Não tem problema nenhum. Não tem problema nenhum. Tem um caso, a gente encosta. Eu vi casos de equipas de outros campeonatos com 3, 4, 5 casos e vão. Houve casos de equipas com 10 e 12 casos, como houve Cova da Piedade, e a outra equipa estava dentro do campo à espera do Piedade. Nós, Campeonato de Portugal, não fazemos isto. Nós, Campeonato de Portugal, não fazemos isto. Se calhar nós estamos mais organizados, não sei, digo eu. Existe um caso, isola a equipa toda. Eu tive 15 dias em casa. Eu tive 15 dias em casa. O Estrela também esteve em casa. Exatamente. E acho que o ideal logo no início, como disse o Pedro. A equipa que foi jogar contra nós não apareceu no campo, pelo menos que eu saiba. Exatamente. Acho que não apareceu. Mas pronto, vale o que vale. A gente vai jogar até o fim. Não, e essa positividade é importante, e é importante esta mensagem também da parte dos jogadores, como dizia há pouco o André e o Afonso. Os jogadores têm um papel importante, e eu acho sinceramente, Ibra, o vosso movimento de Futebol para a Vida ajudou a dar esse poder também, ou os jogadores a perceberem também que unidos têm essa força, tal como aos clubes, penso eu, deram um exemplo. Podem ter sido 44 ou 50 ou 90, não interessa, deram uma demonstração muito clara que juntos 44 são mais do que 43, temos que pensar exatamente. Assim. Eu disse isso a alguns presidentes que me ligaram todos chateados. Ah, eu não fui deixado de fora de propósito e tal. Eu disse: ó, Sr. Presidente, penso numa coisa, quer subscrever, eu ponho lá o seu nome, mesmo a quarentena estando só a dar feedback àquilo que aconteceu, e até peguei na altura no que o Romão tinha colocado na página dele. Isso é mais importante, unirmos do que estarmos aqui à procura do que é que capitães também aconteceu, também com os capitães aconteceu. Depois de eu sei que sim, exatamente. Eu faltava jogadores a dizer que, mas isso não é. A gente mete, não. É isso, e vamos à procura da união e não do problema. Porque é que não me puseram a mim? É tipo, eu quero estar dentro. Pronto, então é de braços abertos, embora, e acho que da parte dos clubes foi assim. André, vamos pegar aqui numa coisa positiva. Infelizmente, para o Real, avessado, foi lá estragar o sonho da taça. Ao Pedro Lebita Borda foi o Berlinense, mas o Estrela foi um dos clubes do Campeonato de Portugal que ajudou e muito o Campeonato de Portugal a ser mais uma vez bem falado, eliminando o Farense. Pergunto-lhe, vamos falar sobre isto, vamos falar sobre a Série G e sobre o campeonato também nesta parte final, mas em relação à taça, o sonho continua a comandar a vida na Amador. É pena que agora é com o Anadia, não é? E portanto fica uma equipa do Campeonato de Portugal pelo caminho, mas pronto, mas outra seguirá. E o Anadia não perde há muito tempo. Exatamente. No fundo isto tem um pouco a ver com a forma de nós nos organizarmos e trabalharmos e conseguirmos organizar as nossas estruturas para entrarmos o melhor possível em campo. E isso passa muito por isto que temos estado a discutir ao longo do programa. Um esforço muito grande de todos para que não falte nada aos jogadores, ao nível da alimentação, de suplementação, dos salários em dia. E obviamente que quantos menos problemas existir na cabeça dos jogadores e dos treinadores, mais
livres eles ficam para pensar futebol. E depois a qualidade individual deles e coletiva. O Estrela, nós o que estamos a tentar fazer é recuperar um bocadinho a história daquilo que foi este clube, recuperar um bocadinho, muito. A possibilidade de jogarmos outra vez no José Gomes, no José Gomes requalificado, no histórico, José Gomes a regular, a possibilidade de toda a gente nos conhecer como Estrela da Amadora, e somos assim que somos chamados. Inclusivamente já conseguimos a designação CFEA. Fizemos a recuperação do símbolo através da tal fusão que fizemos e através do Clube Desportivo Estrela, que na altura, como principais recuperadores da identidade do Estrela da Amadora, conseguiram efetivamente essa absorção do antigo símbolo, e portanto, no fundo, é o Estrela da Amadora que está de volta, e é um bocadinho essa identidade que queremos ir buscar outra vez. A dificuldade de jogar na reboleira, ter equipas aguerridas, sermos fortes e que os adversários de facto venham à reboleira, adversários dentro de campo, obviamente, venham à reboleira e sentir um bocadinho que é a dificuldade de jogar ali com o Estrela. Mas para isso precisamos ter deste lado pessoas que deixem tudo em campo, que deixem, se for preciso, e obviamente isto é sempre entre aspas, deixem a vida em campo, e é isso que temos tido a sorte de estar a acontecer. Temos um grupo forte, um grupo unido, que tem deixado efetivamente a vida em campo, e conseguimos, no caso do último eliminatório da Taça de Portugal, eliminar uma equipa da Primeira Liga com um orçamento subejamente superior, muito subejamente superior, muito e muito subejamente superior ao nosso, e sei do que falo, até por conhecimento de causa própria, mas às vezes nos orçamentos não fazem tudo, não fazem milagres, é preciso haver um conjunto de outras coisas para os resultados acontecerem, e pronto, e cá estamos. Afonso, achas, vamos tentar despir aqui a nossa paixão pelo campeonato, mas numa eliminatória em que vão certamente ficar equipas do Campeonato de Portugal pelo caminho, porque há o Fontinhas Fafa, há o Amora Cotorriense, infelizmente também, tal como o Anadia com o Estrela, o Leiria, que fez um brilharete também, vai jogar com o Gil Vicente, depois também temos aqui a jogar com o Belenenses, com o Bessado, peço desculpa, o Sporting de Espinho, mas, ou seja, algumas equipas vão seguir adiante, porque há três emparelhamentos com equipas do Campeonato de Portugal. O que é que achas que pode acontecer? Pronto, o que tu gostarias e o que eu gostaria era realmente a equipa do Campeonato de Portugal no Jamor, mas achas que há... Eu tenho debatido tanto isto na segunda desportiva do Campeonato de Portugal, Campeonato das Oportunidades, que acho que cada vez menos a diferença existe entre, nomeadamente, Segunda Liga e Campeonato de Portugal, as melhores equipas. Achas que é viável pensar neste sonho de uma equipa chegar bastante longe na competição, como aconteceu com o Caldas? Acho muito sinceramente, e até, e por um lado delas, se calharem juntas, é mau, porque alguma vai ficar pelo caminho, por outro lado é bom, porque há alguma... É mais uma eliminatória, não? E até há um caso curioso, como o jogo do Estrela foi mais tarde, dentro da eliminatória, foi passado uma semana ou uma semana e meia. Houve alguém que me perguntou se quem é que achava que passava, se ia ser o Estrela ou se ia ser o Farense. E eu disse mesmo, pá, acho que vai ser um jogo complicado, mas acho que se fosse numa aposta, te arriscava no Estrela. Ah, estás a dizer isso porque és da página? Não, estou a dizer porque acho que mesmo. E muitas vezes também perguntou-me equipas do Campeonato Portugal, vão já contra equipas da Primeira Segunda Liga, eu digo, pá, não, isso aí não... Pá, não há hipótese nenhuma. A equipa da primeira vai ganhar e não vai dar hipótese nenhuma. Pá, não, sinceramente, acho que não, já falamos aqui disto. Depois também acho que o Campeonato de Portugal é muito... Há equipas do topo, que são de outros patamares, e há equipas que já nem na distrital faziam uma boa figura. Pá, é, sim, verdade, é verdade. Há realidade muito dispares, não é? E há realidades, como é o caso do Estrela, como é o caso de um Trofense, como é um caso de um Torriense, como é um caso do Alverca, como é um caso desses, claro, dessas equipas que têm excelentes plantéis, excelentes investimentos, equipas, como o André está a dizer, que é clubes muito bem organizados, que isso é fundamental, porque não basta ter o dinheiro, não basta ter jogadores, não basta ter tudo, isso tudo, e depois não saber organizar e motivar para...
mas acho que qualquer clube desses, olha, contra a equipa da segunda liga, acho que, não, acho que é o jogo para o jogo, e contra a equipa da primeira liga, acho que também se podem bater bem, como aconteceu com o Estrela, e como já aconteceu também com a União de Leiria. O Salgueiro, se eu esqueci há pouco, eliminou o Covilhã em casa, é verdade, agora vai jogar com o Marítimo, sim, mas por exemplo... Vai jogar com o Marítimo, sim, agora, embora o jogo já tenha sido adiado, penso eu, porque... Sim, foi adiado, só os casos de Covid. Exatamente. Entrou hoje outra vez em quarentena. Por isso, pá, tirando ali se calhar mesmo um Braga, que é o topo de Portugal, também viu-se a rádio. O Jamor não ajuda o Olímpico de Montijo, isso eu concordo com o que vocês disseram na página, sim, já no Portugal. Mas pronto, eu acho que o resto eu acho que não é por, claro que nós puxamos sempre a brasa a nossa sardinha em trachas, mas eu acho que qualquer pessoa isso é que eu disse, esquecendo a nossa página. Ao futebol português percebe claramente que aquilo que o Mr. Rui Quinta disse, apesar de ter levado o Lourosa ao Jamor, não é utopia e pode acontecer, e pode muito facilmente, não digo, mas pode, a realidade é muito grande isso acontecer. Com uma meia final a duas mãos, torna-se mais difícil. Pois, isso é mais, exatamente, mas pelo menos a meia final, aliás, tanto tu como o Ibrahim e o André são conhecidos, sabem por dizer aquilo que pensam, eu e o Afonso também, e tendo em conta que tanto o Ibrahim. Tem ideia toda a gente. Como o Real está fora, Pedro, e tu já trabalhaste também na segunda liga como diretor, por exemplo, achas viável, tendo em conta estas equipas que estamos aqui a falar, um Estrela, um Amor, um Torriense, quer dizer, há aqui uma série de clubes e equipas que estão muito bem estruturadas e têm muita capacidade. Achas viável, por exemplo, chegar a uma meia-final? Achas possível? Ou chegar a uma meia-final, eu arrisco-me a dizer, muito provavelmente este ano teremos uma equipa do Campeonato de Portugal nas meias finais. Poderá acontecer, e julgo que sim. Depois a questão, vamos falar... As duas mãos é que estraga ali um bocadinho. As duas mãos, nós temos o caso do jogo desportivo das Aves Caldas. Exatamente. Se tivéssemos feito ao contrário um Caldas Aves em sorteio, e que o Caldas tivesse ganho 1-0, não haja dúvidas que o Caldas nas Aves, nunca na vida, o deixariam. Claro. Eu digo, nunca na vida o deixariam ir a uma final ao Jamor. Porque não interessa. Não interessa. É uma coisa que não interessa. Não é? Por isso é que aliás, eu digo. Criam as duas mãos, favorece. As duas mãos são criadas para os mais fortes. Isso não há dúvida nenhuma. As duas mãos são criadas para os mais fortes, as Final Four são criadas para os mais fortes, as Final Eight são criadas para os mais fortes. Por isso, eu parto do princípio que, seja a equipa que for, também depende do adversário. Evidente, o sorteio é importante. Depende do sorteio. Agora, ótimo. Pá, era duas equipas do Campeonato de Portugal numa meia-final a jogarem uma contra a outra. Olha, estou a falar do Canelas e muito bem, no Canelas ano passado, grande caminhada, e o Académico Viseu, aliás, tive aqui o Rui Borges a dizer o que sofreu para eliminar o Canelas. Ele era o treinador do Académico Viseu. Estive lá. Importante. E há realmente clubes. O próprio Leixões, Remo, foi uma final a Jamor, jogando como Campeonato de Portugal. Aliás, ainda hoje é a única a ter esse registro na Europa, estando no Campeonato de Portugal. E Ibrahim, como jogador, o que é que te parece? Achas viável podermos, não digo no Jamor, mas se calhar numa meia-final, como dizia o Pedro, e o André e o Romão, e eu próprio, eu quero acreditar que sim. Remo, mas isto, deixa-me só dizer uma coisa, mas isto de ir ao Jamor hoje em dia já não é... Não, banalizou-se um bocadinho, é verdade. Agora é mais fácil. Tem barato mais fácil. Da gente. Eu sou sempre apologista que o futebol é sorte, azar, competência e mérito. Eu acredito que este ano temos equipas que são capazes de lá chegar. Eu acredito. Mesmo sendo uma meia-final a duas mãos, eu acredito. Não, eu não sou daquele que diz que a bola é redonda e o futebol é 11 contra 11, que é factual, mas se nós formos a ver bem aquilo que é a realidade, existe muita qualidade. Não existe tanta diferença assim como as pessoas querem parecer. Independentemente de ser a duas mãos, acho que existem também muitos treinadores capazes de ter uma leitura muito positiva se a primeira mão lhe for favorável e na segunda mão conseguir resolver para que possa chegar. Eu acho que era giro, era muito, muito engraçado uma equipa do Campeonato Portugal chegar, e mais do que achar engraçado, eu acho que há essa possibilidade. E eu não estou na... Eu já fiquei pelo caminho, o Real ficou pelo caminho. Por isso é que eu disse que era mais fácil. Tenho amigos na primeira liga e na segunda,
mas vou torcer por todas as equipas do Campeonato de Portugal, porque nós somos uma extensão, não é? Acho que eles estão a dignificar aquilo que é a nossa realidade e aquilo que é o nosso trabalho, e eles estando bem, claramente o nosso campeonato vai ficar sempre bem visto. E deram uma palavra à Sejonense, que vão competir. Lutou muito. E não vão competir sozinhos, nós vamos também estar umas centenas deles a apoiar, porque é o nosso campeonato que está a valorizar. Eu acho que uma equipa do Campeonato de Portugal que chegasse ao Jamor teria o apoio das outras 90 e tal, porque... Mesmo não chegando, se Exatamente. Nós temos que apoiar, porque são uns dos nossos. Eu tenho amigos na Primeira Liga e na Segunda Liga, como te disse, mas acho que é fundamental a gente apoiar aqueles que estão... Porque eles não estão a jogar sozinhos, eles estão a fazer uma boa figura para o Campeonato de Portugal. Atenção! Ora bem, vamos fazer aqui uma última ronda, e esta é mais difícil, mas tem que ser. Ibra, o teu Real está abaixo das expectativas, não há outra maneira de pôr isto. Pergunta é se vocês também sentem isto, e pronto, obviamente, qual é o vosso sentimento nesta altura, que estão com 5 pontos, julgo eu que é isso. Rémulo, aquilo que eu te posso dizer é o mais claro possível. Nós não estamos ao nosso nível, nós estamos, o Real é uma equipa que está habituada a ganhar, está habituada a estar nos lugares primeiros, mas... O futebol é isto, o futebol tens que ser resiliente, tens que ser capaz de ter um psicológico muito forte e perceberes que o futebol é isto. Hoje estás aqui e amanhã estás aqui, percebes? E tu tens que trabalhar para tentares te equilibrar e não te deixares cair. Uma coisa te garanto, e tu conheces, eu sou um dos capitães de equipa, graças a Deus temos pessoas fantásticas que trabalham à frente do Real e que olham para o jogo como ele é, sabendo de antemão que tu não controlas tudo. Quem se adaptar melhor às condições de hoje em dia estará melhor, de certeza absoluta. Nós não estamos de certeza onde queríamos estar, mas isto ainda não acabou. Acredito piamente que nós trabalhando como estamos a trabalhar, não olhando para aquilo que já não podemos fazer, mas para aquilo que ainda podemos conquistar, o campeonato para nós ainda não está acabado. Nós temos que arrepiar caminho, estamos muito longe, estamos, sim, porque existem equipas que têm sido mais competentes que nós e nós temos que procurar o mais rápido possível sair deste registro. E demonstrar dentro de campo e com resultados que estamos vivos. Oh Pedro, no caso do ideal, vocês até marcam como as melhores equipas do campeonato, mas sofreram demasiado. Pergunto se esse é o ponto baixo e se os 9 pontos, tendo em conta todas as contingências, estão dentro das expectativas ou não? Muito sinceramente, mais difícil para o fim mesmo. muito sinceramente. E se calhar para surpresa de muita gente, eu esperava neste momento ter mais 3 ou 4 pontos. Pá, uma das desculpas que eu poderei dar passa precisamente por a questão que é uma parte importante da época, que é para a época em que nós não treinamos. Eu posso dizer que fomos ao Estrela da Amadora, fomos jogar ao Estrela da Amadora, não, fomos ao Jamor, esse sítio banal onde se joga agora, fomos ao Jamor com 2 dias de treino. E tivemos que jogar, e foi um sofrimento, e só tínhamos 15 jogadores, e apanhámos um estrela cheio de moral. Exatamente. O que é que escreves na página? Roubado, ainda estava a ser trabalhado. Apanhámos ali um bocado de... Os jogadores ainda estavam com uma má forma física, depois não sabiam o caminho do balneário para o estádio, porque ele é complicado, é preciso GPS, é muito complicado. Mas pronto, lá está. Acabámos por ter depois... Também temos um grupo muito, muito, muito jovem. Acabámos por ser felizes em alguns jogos, acabámos por ser infelizes em outros. Acabámos por ser felizes, por exemplo, contra o Real Massamá, e agora para picar o Ibra. O Ibra não se dá com o ar dos Açores. Não se dá com o ar dos Açores, é complicado. E 3 anos dos Açores, muito feliz dos Açores, meu. Eles têm dois jogos na mão, eu acho que é caso único, se calhar em Portugal. Na mesma baliza, quase com o mesmo minuto, a poderem fazer o gol da vitória e perderem quase no lance seguinte. Copy-paste. Eu imagino quando bater um penalti contra o Praia. Mas lá está. Fala lá de outra coisa, pá. Agora, lá. Geraldo que se aguarda. Geraldo, ainda não acabou. Ainda estamos aí todos a pisar. Vai virar isto. Mas pronto, eu acho que sim. É muito difícil para as equipas que vêm do continente chegar nos Açores. A nossa equipa, embora seja uma equipa de jogadores continentais, é uma equipa aguerrida. E uma das coisas que nos faz a nós, a equipa técnica, trabalhar com jovens, também é isto, é o nós sentirmos que eles ainda têm sonhos, ainda acreditam que é possível sair do Campeonato de Portugal e ir para umas segundas ligas e para umas primeiras ligas,
E isto muitas vezes não acontece quando se vai buscar aqueles jogadores mais batidos. Acaba por ser isso como uma prova de remo. Se não remar toda a gente para o mesmo lado, o barco não chega a bom porto. E nós este ano, a equipa técnica este ano decidiu apostar numa equipa mais jovem, que neste momento estamos dentro daquilo que são as expectativas que nós criamos. E que ao contrário do que muita gente diz, para nós é a manutenção rapidinho, o mais depressa possível. E depois logo se vê, se vier alguma coisa por acréscimo, aí logo se vê. Agora, o nosso objetivo não passa da manutenção. É a manutenção que nós queremos, independentemente... Nós queremos pontos. Não interessa se é o Estrela, não interessa se é o Bessado, não interessa se é o Real Massamá, se é o Fontinhas ou se é o Rabo de Peixe. Nós queremos pontuar, queremos ganhar. E quem vier aqui vai ter que levar connosco, mas se nos quiserem ganhar vão ter que soar mais que nós. Aqui não há, nós não ligamos ao historial dos clubes, nós é 11 contra 11 e no fim, pá, se não ganharmos, se tivermos que perder, que seja contra uma equipa que trabalhou mais que nós e que soou mais que nós. Ora, muito bem, estás a ver aí, para o pessoal a falar das tuas idas aos Açores, os nossos espectadores não deixam passar nada. André, o Estrela está onde queria estar, onde quer estar, e obviamente, mais importante que isto tudo, será onde quer estar no final do campeonato. Vem aí um jogo com o Sporting B, que poderá ser muito importante, apesar de, obviamente, não resolver nada, não é? Exatamente, amanhã, exatamente. Ainda exatamente. Um jogo para esse, às 3 da tarde. Não, o Estrela está, obviamente, onde gosta de estar. Não, mas o Ibra dizia há pouco, e é verdade, ainda falta muito campeonato. Há muita coisa ainda para passar, para se passar, muitas jornadas por disputar. A nossa mentalidade é sempre entrar em todos os jogos respeitando os adversários e respeitando a organização e a forma de cada equipa se apresentar em campo. Já jogámos contra equipas que jogavam num estilo mais aberto, equipas que jogavam num estilo mais fechado. Tentamos sempre respeitar o adversário ao máximo e tentamos, obviamente, e esse vai ser sempre o nosso objetivo, vai ser entrar em qualquer jogo para ganhar, mas ainda falta muito campeonato e falta muito tempo ainda para fazermos as contas finais. Vamos andando jornada a jornada e vamos ver o que é que no final as contas nos dizem, a tabela nos diz, sendo certo que estou um bocadinho aí com o Taborda e retratando aí um bocadinho as palavras que ele disse, vão ter que correr muito para ganhar o Estrela. Vai ter que acontecer. Eu este ano, se não fosse ali a equipa do Ibra que me estragou as contas, só tínhamos vitórias. Quer no campeonato, quer na taça. Ainda não vieram ao ideal. Não. Até agora. Até agora. E ali, aquilo, portanto, é aqui um derby de Sintra, aqui da linha e tal, o Real e o Estrela, isto acaba por ser giro e tal. Então foi assim um jogo um bocadinho pequeno. Mas, e portanto, lá está, quer dizer, o Real numa situação que se calhar não está tão positivo, acabou por conseguir, e foi um excelente golo mesmo ao fim, acabou por conseguir ali um ponto. E o futebol é isto, portanto, quando achamos que estamos lá em cima e que temos o jogo na mão, ou os jogos na mão, por vezes acontece que... E é por isso que o futebol acaba por ser espetacular, não é? Acontece que os resultados acabam por trair aquilo que era a nossa expectativa e numa semana estás bem e na outra estás mal. E portanto, falta muito campeonato, vamos continuar a fazer o nosso caminho e no final logo se vê as contas que se tem que fazer. Romão, usa lá a tua capacidade de especialista do campeonato, diz-nos lá, esta Série G com Estrela e Sporting além dos primeiros lugares, era o esperado, não se pode dizer outra coisa, não é? Agora não quer dizer, concordando nós todos, que ainda falta muito campeonato. Sim, nós temos de destacar também na segunda desportiva, as equipas açorianas. Exatamente. Estão a fazer excelentes trabalhos, excelentes prestações. Mesmo o Praiense, com todas as dificuldades que teve para constituir equipa, e mesmo agora aquilo que se está a falar também. O ideal também foi aquilo que o Pedro aqui já falou. A questão.
A questão do Raul Peixe, para nós está a ser uma das três surpresas do campeonato, a par do Pevida e do Pedro Pinheiro, de equipas que não se estava à espera tanto e estão a fazer excelentes campeonatos. Em relação, depois temos aqui o nosso amigo Ibra, que dentro de campo a equipa não está a responder tão bem, mas pior que o Real ainda está o Oriental, não é? Que claro. Está a ser um caso mesmo muito, muito sério, bom, muito sério. Diz? Quantas pessoas nos estão a ver? Muitas? Muitas, muitas. Felizmente. Eu vou ficar lá em cima, Romão. Está, olha, vê-se. Fica aqui. Exatamente. Cinco. Eu vou ficar lá em cima. Está bem, espero que sim, amigo. Espero que sim. Mas o Oriental, eu acho que, não sei, também a minha percepção pessoal também do Oriental, acho que passa-se muito mais daquilo que só aquilo que está-se a passar em campo. Acho que o clube tem que repensar e acho que remarem todos para o mesmo lado, que acho que isso é importante, porque acho que vê-se ali há posições muito extremas e que isso não ajuda nada a um clube histórico como é, e que merece o respeito de todos, como é o Oriental. E o Estrela está a fazer um trabalho extraordinário. O Sporting era aquilo um bocado que já se esperava, só que eu sinceramente acho que vai acusar um bocado a pressão de ter a obrigação clara de ter que subir. Acho que o Sporting B não tem outro caminho neste campeonato de Portugal de tentar a subida. Desculpa intermeter-me, eu acho que hoje ficou bem patente, até porque jogamos contra o Sporting. Sim. A partir deste momento, e não sei se terá sido por causa do mau resultado que fizeram com o Rabo de Peixe, é uma aposta clara que o Sporting tem a subir a divisão. Não há até dúvida. Até jogadores, não é? Apareceu Rafael Camacho, então podemos já dizer isso, até pode estar na ficha de jogo, não é? Portanto, sim, Rafael Camacho e outros, não é? Pedro Marques também veio hoje. E resolveu o jogo. Sim, mas pronto, e eu acho que eles vão mais tarde ou mais cedo, vão acusar já esse toque, não sabemos, penso que ali o primeiro lugar terá, acho que já está partido, não é? Ou será a Estrela ou será a Sporting, mas depois, mesmo depois disso, acho que se der o Estrela tem mais condições, e vai aqui o André, mas terá mais condições para tentar a subida, que depois o Sporting B, ali na altura contra as equipas, que será oito equipas muito poderosas, ou quatro equipas muito poderosas, poderá ter mais algumas dificuldades, mas vamos ver. Vamos ver, acho que está uma série... Diferença, o Estrela tem uma dificuldade acrescida em relação ao Sporting, é que o Estrela ainda não veio ao ideal. e calma que o Real vai ficar lá em cima, não se esqueçam que o Ibra... Eu garanto isso, pago agora. Vai à Liga Europa. Eu tenho 5 pontos, olha o que eu estou a dizer. Eu acho que isto para fazer isto à homem e à Ibra é... Se ficares ali, nos três primeiros lugares, vamos fazer assim, tens de pagar, nós os restantes quatro pagamos-te um jantar. Até eu digo assim estamos todos juntos. Até eu digo diferente. Se eu não ficar nos três lugares, eu pago. Pagas tu. Está combinado. Pronto. Nós também mais. Ouve o que eu estou a dizer. É 9 de dezembro. Está gravado. Ah, isto fica para sempre no YouTube. Não, olha, eu gosto bem mais... A internet para sempre, não é? Gosto mais desse acordo do Ibra. Ficou fechado, pá. Está fechado. Acho, é uma boa maneira para estarmos os 5 à mesa. E olha, e é o que a DGS permite. A DGS permite 5, nós seremos 5. Pronto, está tudo bem. Ó, Remli e Romão, já agora vocês estavam aí... E deixem-me só finalizar com isto. E permitam-me lá aqui 30 segundos ou um minuto. Claro que sim. É normal que... dadas as circunstâncias que vivemos hoje na tabela classificativa, o Estrela seja apontado como um dos favoritos à subida, mas a verdade é que o Estrela já teve muitos jogos em casa, como o Taborda disse bem, ainda não foi o ideal, ainda não jogou em Rabo de Peixe, ainda não fomos a Alcochete. Há aqui, como disse, uma estrada... É prematuro, não é? É prematuro ainda falar disso. E, portanto... com calma, e no fim logo se verá como é que ficam as coisas. Muito bem, uma boa maneira de fechar e, Ibra, vamos estar atentíssimos e vou ficar a torcer muito por ti pelo Real. Ah, olha, Ibra, estava aqui o meu colega da página, Pedro Sousa, a falar que esquece, toda a gente se esquece, nós já temos falado deles há algumas vezes. O Oriental Dragon está muito bem, é verdade. Pedro Sousa, o Oriental Dragon tem um plantel
excelente, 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 excelente o plantel. É uma série, é uma série. Aliás, falou-se tanto das séries da morte e esta série. As melhores equipas que apareceram na regular. Sim, então, são jogadores muito batidos, não é? No Montijo, no Pinhal Novense, no Incluir, aquela malta. Tem que se respeitar a todos. Ainda vai correr muito futebol, no, felizmente, não é? E tem ali excelentes jogadores. Tem ali o Nico, Nicozinho, que é dos melhores jogadores, na minha opinião. Por acaso, o campeonato. Eu gostei muito do Oriental Dragon. Foi a única equipa, até agora, foi a única equipa que se apresentou superior a nós, 14 contra 10. Tem estado muito bem. Muito bem falado do Pedro Sousa, pá. E eu fiz de conta que não ouvia, atenção. Mas o Pedro Tabor deixou a opinião dele. Ora, muito bem. Meus senhores, acima de tudo, agradecer-vos a vocês quatro, porque foi possível voltarmos de fato ao Campeonato de Portugal. E é muito importante o vosso carinho também, o vosso apoio. Mandar um abraço especial a toda a gente da página do Afonso. Está o Pedro a acompanhar, mas são mais. Tem feito um trabalho incrível. Voltar a lembrar que à quarta-feira há jornal do jogo com o Campeonato de Portugal, a crónica do Afonso. À segunda-feira à segunda desportiva também, que nós retransmitimos, mas que é importante acompanhar e verem, porque é o sumo, é o espetáculo, é o jogo, é o futebol, é os golos, é as classificações, é os protagonistas, e isso é muito importante também. Nossa quarta-feira aqui tentamos falar de outros assuntos como hoje e tentar também refletir sobre o campeonato, mas trabalhamos em conjunto para um bem maior, que é o bem deste campeonato. Meus senhores, obrigado, boa noite e até à próxima. Boa noite a todos.